Sejam bem-vindos aí a mais uma live no canal. Na live de hoje vai ser uma live curta. Vou estar jogando um pouquinho aqui com o Jeff. E a gente vai estar jogando um pouco de The Forest. Não sei se a gente vai jogar DBD, mas a gente vai tentar dar aquela sobrevivida agora pelo menos os 2 dias, né? Fala, mano! Tá sumido, hein, ladrão? Bora, bora. Mano, quem é esse que escreveu aqui, mano? Ainda rola o Mongol. Não sei, mano. Eu entrei depois de ti, mano. Tipo, escreveu às 4h40 aqui, ó. O nome dele aqui é AD. Não, peraí, que eu ia responder 4 horas da manhã, o cara. Acabei de ver aqui. Foi a madrugada de hoje, no caso. Que estranho. E o correio, mano? Vai dar ali hoje? Mano, ele tinha dito pra mim o seguinte, ele falou que ele ia pra igreja com a família dele, caso ele chegasse, ele ia jogar, mas era pra gente ir jogando, mano. Qualquer coisa ele entrava no meio da partida, Será, mano? mano. Mano, tô ligando aqui, mano. Vai querer começar com o The Forest? O que é que tu vai querer? Bora começar com The Forest, mano. The Forest, The Forest. Mano, eu acho que era bom a gente começar um dia novo, mano, porque aquele lá, quando tu saiu, eu e o corrente morreu, aí não terminou muito legal, mano. Merda. O Tom? Assassinei. Ele tava embaixo da cama brincando, mãe. Mano, eu vou criar uma partida nova aqui, mano. Cria lá, mano, eu vou entrar. Manda o convitão lá que eu entro. Tô abrindo o jogo. Criar uma partida com um novo jogo. Tá fazendo live? Tô, mano, tô. Acho que provavelmente a Jessica vai querer assistir daqui a pouco. Tava com ela? Tava lá, mano. Tava lá na casa dela. Ela tava aqui em casa de tarde, ela almoçou aqui. A gente ficou jogando aqui no computador de tarde. A gente ficou assistindo o Alanzoca também, jogando Outlet na televisão. Aí quando foi de noite, assim, acho que umas 6h30, 7 horas, aí a gente saiu, comprou uma boia. Aí a gente ficou assistindo a Família da Pesada lá e brocou. Aí eu vim embora pra cá. E aí, meu bem, seja bem-vindo a mais uma live. A gente vai iniciar uma nova partida aqui no The Forest, Tocada de novo por mim, olha só. porque no final da partida, né, você lembra que a gente morreu. Eu ia correr, aí a gente vai jogar uma nova partida aqui. Claro, mano, melhor não tava no jogo. Deixa eu juntar um travesseiro aqui. Um, dois. Melhor não tava no jogo, como vocês queriam ganhar, mano? Pronto. Que já ocorreu a queda, né? Mano, caraca, mano. Ei, meu bem, eu dei aquela porrada lá no coisa, né? Cara, tá um galo aqui, mano. Já até passei um azeite aqui pra ver se diminui. Já pensou, mano? Um galo no pé, mano. Jeff. Oi, tô aqui. Tá vivo, Que mano? foi? Tá vivo? Tô, mano. Que foi que tu falou? Já pensaste um galo no pé, mano? Galo no pé? É, mano. Como assim um galo no pé, Tu entrou na partida, mano? Jeff? Entrei, pô. Cadê Como tu? assim um galo no pé? Tu tinha pulado a cena? Ah, tu tá aqui. Tu é careca agora. Tu é tipo um asiático. Era pra dar pra escolher, mano. Tu é negão, mano, agora. Tu para com teu preconceito, tá vendo, cuzão? Ai, ai, Tom. Não consigo olhar o Facebook sem rir. O cachorro. Mano, a Jessica tá. Ela ficou achando graça, mano, hoje. De um cachorro que tinha tipo umas patas parecidas com um dinossauro Rex, mano. Sabe, o cachorro deficiente, mano. Ela tava achando graça do cachorro, mano. Na moral, mano, às É vezes eu olho. Mano, esse tipo de coisa que eu tenho que ensinar pra ela, Lucas. acho que dá pra gente montar nosso acampamento aqui perto desse lago, mano.
Eu não sei se você assistiu o Void, mano, mas. Eu. Caraca, o jogo tá rapidão, Ó, mano. Jeff, olha aqui, ó, dá pra beber água aqui, ó. Onde? Cadê? Aqui, ó. Cadê aqui? Na primeira partida que nós jogamos, mano, eu consegui beber água, mano. Naquela outra Nossa, agora partida. botou o nome da minha enxerguei, mano. Mano, descendo Como avião, faço mano. piada aqui? Merda, não vai dar. Descendo avião, mano. Esse lago aqui, mano? Não, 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 aqui, ó. Aqui tem uma cachoeira? Pra tua costa, pra tua costa. Aqui, ó, aqui em cima. Aqui, ó. Ah, Chega junto. tá aqui, tá. Aqui, ó, vem cá. Quer ver tentar tomar água aqui, ó? Vai aparecer Mas já letra tá E. perto da minha água. Vai aparecer letra E pra beber. Não apareceu Ah, pra mim, mano. vem aqui onde eu tô. Bem aqui, ó. Agora apareceu. Viu como eu falei que dava pra tomar água? Só que Viu, eu acho cara? que é. Tossiado. Não, é porque, tipo, a água a gente tem que, tipo, ferver, sabe? Mas pra gente sobreviver dá pra gente tomar. Bora logo montar uma estrutura pra gente aqui, mano. Ó, tem um viado aqui Cadê a na frente. maia? Tem um viado aqui na frente. Deixa eu montar uma lança pra matar o viado. Seu homofóbico. Calma, calma. Ele correu, ele correu, ele correu. Droga. Seu homofóbico querendo matar o viado. Tem que ser uma fonte potável. Pois é, meu bem, tem que. Acho que a gente teria que, tipo, dar uma fervida na água, né? Pra gente ver. Acho que na fogueira dá pra gente Mano. fazer isso. A gente tem que achar uma tartaruga. Tá ligado, mano. Bora tentar montar um abrigo logo daquele. Só pra nós dois. Só pra te dar aquele Não vai save. conseguir abrir essa mala mesmo? Marmitek. Mano, na surpresa do Geliel, eu cheguei atrasado. Caralho, mano. Onde é que foi? Foi lá no meio do mato, mano. Não sei onde era aquilo. Mano, acho que depois do que Tem uma aconteceu com o trancha. Dinho, eu ficaria com medo, mano, de fazer qualquer coisa perigosa, mano. Não, mano. Se tu tivesse visto como eu fui. Mano, vou colocar. Monta a estrutura aí pra Tá gente aqui, tá colocar aqui, tá aqui, madeira. coloquei. Descobri que é mais rápido pra derrubar a árvore se tu ficar girando ao redor dela. Eu tô ligado, eu faço isso agora. Vai dar bomba, não se mete. Mano, tá doido, mano. Eu tô muito aceso, mano. Cansadão. Trabalhador, garoto. Mano, acho que o que tá me fazendo ficar aceso, mano, é tipo. Fica, tá tipo pulsando meu pé, mano, de dor, mano. Ó, já tem tora, já tem tora suficiente. Droga. Vou tentar Pronto. dar uma flechada no Bambi aqui, Lucas. Vai lá, mano. Tem que enxergar ele de novo. Beleza, a Cadê ele? gente conseguiu. Lucas, a Aí. gente tá caindo no buraco de novo, Lucas. Buraco? Ah, tá, que bom. Qualquer coisa a gente explora lá daqui a pouco, mano. Colocar a fogueira aqui na frente da casa. Aí faltou uma folha. Acho que eu consigo uma folha aqui. Pronto. Pronto. Daqui a pouco a gente acende a fogueira, mano. Agora a gente tem que. Nossa, errei, mano. Deixa eu ver. Água e comida, né? Gaiola de coelho. Gaiola de coelho? O coelho vem sozinho, mano? Duvido muito, né? Vou colocar um coletor de água aqui nesse outro lado, caso a gente consiga encontrar o casco de tartaruga. A gente já mete aqui o louco, mano. Mano, cadê o Bambi? Morreu? A gente já achou o Que cara. bicho, né? Deixa eu ver.
Pirocada. Tem peixe nessa merda aqui. Tem peixe, mano. Vou tentar pescar. Droga. Deixa eu dar uma olhada por aqui. Meu Deus, eu sou muito ruim. Pra ver se eu acho alguma coisa. Bom, água a gente já tem pelo menos. Acertei, merda. Que isso, mano? Não consigo matar o pombo. Nossa, tá aqui o Bambi. Acertei, Lucas. Matei o viado. Que isso, mano? Não é nem meme, mano. Acabei de matar aqui. Toma, eu tenho uma cabeça de presente pra ti. Você vai sentar na cabeça. Será que... Pode Beleza. crer pra fazer uma bolsa de pimenta. Cadê a fogueira, Lucas? A fogueira só falta acender, tá na frente da nossa casa. A gente precisa das folhas, né? Agora tem esse aqui. Precisa de porra nenhuma, velho. Taca fogo nessa merda aqui. Aí isso aqui a gente taca fogo. Nossa, eu destruí a fogueira, não acredito. Mentira. Vou criar uma aqui. Beleza. Tenho algumas coisas aqui, bora ver. Mano, eu tô com bem carne até, mano. Vou tentar pescar mais um pouco. Eu preciso de osso, mano. Eu tenho um crânio aqui, mano. Não, crânio eu tenho, tipo, eu quero Amor, osso mesmo, osso cara, o fraco. Netinho comentou cachorrex. Vamos ter que esperar os papacu entrar, É, mano. meu bem, cachorrex, vocês vão pro inferno. É, os papacu a gente pega e. Os peixes estão muito longe, mano, da beira, não tem como pegar. Peguei. Não tem o caramba, só peguei uns três aqui. Peguei mais um. Pô, mano. Tá o caralho, então, né? Ó, peguei um agora. Calma, mais um. Mano, tem que coletar, mano. Acho que tu Coleta, não tem mano, mais tá achando que eu espaço, não não tem mais coletei. espaço. Relaxa, já peguei os que tu tinha. Pronto, acho que já tô cheio Calma, também. matei um pombo aqui. Pega o pombo aqui. Olha, eu tenho três peixes, um crânio e. Mano, Oi. eu tenho quatro carnes de veado, três carnes de frango, três peixes Mano, e um couro. morrer de fome a gente não morre, mano. É, mano. Pera aí, bora ver Quiser pegar esse armazenamento. pombo aqui também, mano? Era bom a gente pegar. Mano, deixa eu ver se eu acho. O que é que eu preciso pra fazer o bagulho aqui? Se eu não fizer. Será que se a gente cortar o tronco, sai? Queria achar um lagarto, mano. Vou procurar um aqui. Jeff, eu acho que aqui atrás é uma vila, mano. Como assim, aonde? Aqui no lado da nossa casa, mano. Deixa só eu matar o Bambi correu. Cadê onde é? Ah, tá ali, ventilation. Olha, tá aqui o lagarto que tu queria.
Deixa eu logo dar uma Mata. furada nele aqui. Ai, filha da puta, correu, mano. Pera aí. Deixa eu dar uma porrada nele aqui. Ó, tem duas largadas aqui. Mata, pega um e deixa um pra mim. Toma, filha da puta. Pronto, já peguei um. Eu vi o outro passando ali. Tô com o lagarto. Opa. Filha da mãe. Você vai fugir de mim, corno. Pronto, vou ficar com isso aqui por enquanto. Logo degola o cara também pra ele parar com a malandragem dele. Bora ver se a gente acha alguma coisa boa aqui, mano. Tem uns pedaços de pé aqui, mano. Dá pra tu queimar lá e pegar osso, mano. Tem uma pessoa morta aqui também. Cadê? Eu quero, eu quero, eu quero. Ó, tem uns braços aqui, isso aqui. Eu não consigo pegar o braço. Talvez isso aqui. Ó, aqui dá. Tem crânio. Não consigo pegar a Tem perna. pé. Tem. Eu quero o osso da perna. O osso da perna do braço. Tem que esperar um chupacu aparecer de noite pra matar eles. Credo, eu vou pro inferno, é. Talvez eles vão primeiro do que você. Lucas, flipa pra cu. Olha, Jeff, eu coloquei um armazenamento de graveto aqui pra gente ir colocando graveto pra abrir espaço. Aí. Fui falar pro Geliel como tu chamava os caras que matavam nós aqui. Quase que dá um treco neles. Pro Geliel e pro João, mano. Se liga só, mano, no que eu fiz, ó. Merda. Um estilingue. Cadê aqui? Calma, tem um Corri e corvo. entrou no Discord. Tem um corvo, vem aqui. Mata o corvo, mata o corvo. Mata o corno, mata o corno, mata o corno. Caralho, mano. Não vou pegar essa porra. É viado. Toma, peguei. Peguei, Lucas, tá aqui. Mano, eu comi um fungo, mano. Não sei se era venenoso, mano, mas eu comi, mano. Lucas, pega esse pombo que eu não consigo pegar ele. Cadê? Tô indo. Ó, Manda tô ver uma então. lagarta aqui, ó. Meteu o caralho aqui, Jeff. Mano, acho que estão me chamando, mano. Dá um olho aí, me vigia aí. Já é, já é, já é. Relaxa, Jeff, você está totalmente seguro comigo aqui. Caralho, filha da puta. Vem cá, corno. Quase eu acerto. Caralho. Puta que pariu. Filha da pra casa do caralho a minha lança. Jeff, tá ficando noite, mano. Ah, o Jeff saiu, né? Ele ainda não foi preso? Caramba. Lucas, fala, mano, tô aqui. bora, entra. Pode entrar, mano, tamo aqui. Cadê o Jeff? Jeff tá parado aqui, ele falou que alguém chamou ele, ele foi lá olhar quem era. Tá entrando na sala aqui, peraí. Mano, O nós. papo do correio já tá on, mano. Tá, mano, ele Já tá tá entrando no on, jogo, Geraldo. mano. Tá entrando.
Já Meu tá bem, na é loja. incrível que quando Como, mano? eu tava aí, eu consegui jogar até no celular. Aí foi só sair, o Wi-Fi ficou ruim. Acho que ele me ama, o roteador daí. Mano, tem três pombos mortos aqui onde eu tô, mano. Mano, vou Pegar um acender a moleque fogueira aqui e respirar os preparar bichos uma broca pombo, aqui mano. pra gente, mano. Eu tiro uma dúvida. Toda vez que entra, fica essa Acho latinha que LED eu acho comigo. que só se a gente iniciar novo mundo. E como inicia novo mundo, eu acho que. Acho que. Caralho, Fica dá pra. aparecendo. Pera aí. Ó, vou colocar Deixa eu. um lagarto aqui. Coloquei um lagartão aqui, Jeff. Coloquei um lagarto também, mano. Acho que um lagarto Coloquei um já. lagarto e Acho um que peixe. já tá bom só o lagarto, mano. Coloquei um lagarto e um peixe aqui, na real. Ó, se liga só, Jeff. Olha só. Salvou alguma coisa de vocês de ontem? Mano, esse aqui é novo mundo, mano, que eu criei, mano. Ah, tá. Porque a gente morreu naquele passado lá e. Não, eu pensei que tinha salvado alguma coisa, que tinha feito alguma coisa assim. Pega. Pega pra comer, Lucas, tá pronto. Peguei. Ah. Vamos mudar os botões aqui, cara. Olha, Jeff, eu coloquei o bagulho aqui, ó, pra depositar o galho aqui, ó. Ó, tem um viado ali. Inventário, vou colocar no R. Direito, espaço, E vamos. caralho, mandei lá pra casa do cacete, mano. A minha. Lucas, Minha. o Papa Kuma começou a aparecer, Lucas. Mano, eu joguei minha lança fora, mano. Aqui, achei. Tô voltando. Lucas, o Papa Kuma começou a aparecer, Lucas. Mano, bora tentar matar uns papacu aqui e depois a gente salva, mano. Correr até aqui pra dar uma força. Acende o isqueiro na tua mão pra gente enxergar melhor. Caraca, mano, arranhou uma chuva aqui do nada. Tô vendo que tá bem escuro aqui o mapa. Pois é, acabou de anoitecer, mano. Pega já? Já, vamos começar perdendo já, Mano, morrendo, tomando dano. a gente já tá tipo preparado aqui, mano. Tem uma casa, tem fogueira, tem local aqui pra colocar os galhos Tem papacu. e como é que eu posso dizer? Ah, tá aqui o machado. Posso dar uma lambada, Lucas? Mano, joguei dinheiro aí, mano. Taquei fogo no dinheiro. Peraí, qual é o botão do esquerdo mesmo? Letra L, mano. L. Ih, Tinha boa. que ser distante esse negócio, vou ter que mudar. Relaxa, correr. A gente vai matar os papacu aqui, que é pra pegar os ossos dele, mano. Não, o negócio não é isso. Eu tô preocupado aqui comigo. Não, Ah, não, não. A tem gente gente perto. conseguiu bastante comida até agora, mano. Não, pensei que eu tava sozinho aqui. Ó. Nossa, vocês estão até perto. Olha, tem um guaxinim aqui no teu lado. Ai, caralho. Que isso? Calma, Jeff. Tô Não vendo, tem. Lucas. Mano, vou tomar uma água aqui rapidinho, mano. Pera aí. Onde é que toma água? É aqui no lado, parece. Eu não Ele consigo. rimbou, sem encostar. Você está gelado e molhado. Faça uma fogueira para se secar. Tô com hipotermia. Deixa eu me aquecer aqui na fogueira. Aqui, tem que ficar perto do fogo. Fica perto da fogueira. Pronto. E aí, mano? Cadê os papacu, mano? Mano, eu acho que eles podem estar pra cá, mano. Olha, só me deram tipo assim. Só falaram que pra gente se preparar antes dos 10 dias do game. Bora ver se eles não estão aqui na vila. Como assim antes dos 10 dias por mim? Não sei, fala que tipo assim, tem que estar bem preparado. Agora fala tipo, eu imagino que seja uma horda gigante. É, mano, vai ter uma hora que vai vir mais horda loucona aí. Eu cheguei a ver um pouco desse jogo, mas não foi, faz um bom tempo já. Mano, que isso aqui já? Cabeça de um bicho? Tá ali na praia correndo. Não, Mano, tem não. quatro papacu, mano. Tu quer ir Tô pra te porrada com ajudando, mano. quatro? Ó, Quero, mano. Eu tem preciso dois de aqui, alguns. tem dois isolados. Tem Cadê dois. eles? Tá aqui na ponta da praia, ó. Tá Ah, ali eles. tô vendo. Tem dois, tão isolados. São três. Ai, filha da puta. Papa Kuma saiu embaixo, mano. Vem, Peraí. guarda esses isqueiros. Vem cá, papacu.
Filha da puta. Já, sai, faz aqui. Olha o carrinho de mano, carrega o papo pra gente jogar na fogueira, mano. Não, tem que cortar, pera aí. Tu vai fazer o quê, mano? Não, não corta. Tu vai que... Eu quero o osso, não corta. Pera aí. Só o traço que a gente joga direto na fogueira. Beleza, batei um aqui. Bora, tô indo aqui. Bora. Tô indo de vigia. Aqui, mano. Tem um bagulho tinha aqui, um aqui perto, aqui. Saiu correndo. Não sei se ele vai voltar. Eu tô carregando um aqui já, mano. Beleza. Corre, a tua costa tá limpa, mano. Até agora nada, mano. Pois é, tinha um solto aí que saiu correndo e não voltou mais. Essa é a minha família. A Jessica falou guerra com o papacu. É, mano. Parada é essa, mano. Pra onde nossa, não tá aqui fogo. Pra esquerda, corre. Me taquei fogo, mano. Olha que burro. Caraca, mano, Lucas, olha aqui, vem cá, Lucas. Tô aqui atrás. Vem cá, quem tá aqui perto? Olha isso aqui. Cadê, mano? Olha aqui na frente. Calma que eu tô longe. Aqui, olha. Mas eu arregacei isso agorinha. Não, tu não tá vendo esse negócio isso aí? Tá transparente aqui pra mim. Caraca, eu tô aparecendo. Pra mim tá transparente, mano. Pra mim tá aparecendo duas cabeças. Pois é, tipo assim, caraca. Mano, eu juro que pra mim tava transparente, tô mano. Né? Correndo ali, mano. Ainda tô lento aqui. Pronto, agora eu consigo, mano. Cadê? Osso. Mas merda, que falta mais mas um que osso. Mas o que você acha desse osso aí? Eu crio a lança aprimorada. Aí. Joga mais um aí, falta um osso. Pera aí. Será que eu solto ele mesmo? Letra G, mano. Calma, deixa eu pegar o peixe. Tem peixe, calma. Bora comer o peixe aqui primeiro. Ah, não, é F. Ai, que susto, mano. Mano, eu vou comer o peixe aqui, mano. Come, viado. Mano, bora puxar o monstro, mano. Não, bora. Na hora. Bora fazer isso aqui, pai. Ai, filha da mãe, que susto. Toma, caralho. Que é, Lucas, papacu. É. Dois. Não, é? Ai, tem dois. Mano, saiu logo levando na porra. Mano, eu carreguei um aqui, vou colocar na fogueira, mano. Olha o viado. Vou colocar aqui na fogueira, mano. Mano, o papacu perdeu um dente, mano. Eles perdem dente. Por que eu não consigo tomar água? Ah, tá aqui. Mano, vou beber água, tô ficando desidratado, mano. Mesmo que eu passe mal, mano, eu vou tomar, mano. Olha, peguei uma roupa novinha. Não, é uma roupa novinha. Ah, qualquer coisa aqui é utilidade. Essas porras fazem barulho de noite. Faz muito barulho, cara. Consegui, mano, fiz a lança. Pega os ossos. Se vocês estiverem tecido, mano, são três ossos. Caramba. E dois tecidos. Três ossos e quantos tecidos? Dois. Deixa eu ver se tem. Precisa de graveto? É, mano. Pera aí, deixa eu olhar aqui. Mano, tu precisa de três gravetos pra fazer uma lança. Pera aí. E três ossos e dois tecidos pra fazer a lança aprimorada. Ah, pera aí, tô funcionando com o botão. Tô com fome, mano, vou jogar um miojo aí, mano. Dois tecidos e três ossos. Ainda preciso de tecido ainda. Merda, não acredito. Caralho, mano, tem alguma coisa aqui que eu acho que... Caralho, que foda, mano, olha o que eu fiz. Quebrou, Jeff. Caralho, Jeff. Fazer um aqui, Jeff, mano. Fazer um aqui, mano. Olha pra mim, Jeff. Que é? Olha pra mim, olha pro meu personagem. Que é? Mano, por que tu tá com osso na tua mão, mano? É uma armadura, mano. Cadê? Tem folha, coloca aí. Folha. Ah, tô vendo aqui. Folha, peraí. E como é que faz essa armadura, doido? Eu coloquei tecido e osso, mano.
Precisa pegar uns tecidos de manhã, então. Pois é, tem que pegar tecido. Deve ter no avião. Eu acho que nem dá pra subir, na verdade, no avião. A gente vai Não, fazer essa deve ter cabana no avião. grande, meu bem. A gente vai fazer essa cabana grande. Não, não. Como assim, vê? Mano, bora Não, não, tô aqui. dormir, velho. Só pelo áudio. Como é que eu Bora faço? dormir, porque senão a gente vai estar muito lascado essa Como é noite. que abre a porta nessa Tem que merda? empurrar a porta só. É aqui. Aí eu coloquei boy aqui. Só empurrar, mano. Como assim só Bora. empurrar, mano? É só empurrar, mano. Só empurrar a Empurrar. porta. Tava na porta errada. Tem que entrar aqui por trás. Aí, boa. Tá aí, amanheceu já. Não esqueça. O quê? Não pode até não dormir, não pode deixar aberto. É isso que Ok, tudo certo. E aí, correr? Quem é que a gente tem que apagar a correr? Papacu. Ei, bora olhar aqui no avião. bora. Pera aí, mano, que eu vou combinar um bagulho aqui, mano. Já é, mano. Bora. Deve ter sido por aqui. Não. Pera aí. Tá, boa noite. Caraca, tá aqui a cratera. Seria bom se a gente achasse logo essa tartaruga pra gente pegar água pra gente, mano. Pois é, tem um monte de riacho. Pera aí. Ei, achei como dá pra tomar água. Foi, eu mostrei pro Jeff. Aí no lago, no lado da Eu nossa casa, né? achei tipo uma cachoeirazinha assim, pequeno riacho. Olha o viado, mata viado, mata viado, bora. Mano, eu falei que Não o Lucas é importa. preconceituoso, queria matar o viado. Correr, se eu te falar com quem eu tava indo agora, correr. Quem? O Murilo. Murilo? Que estudava com nós na sexta série. Caramba. Esse eu nunca mais vi mesmo. Como é que ele tá? Tá por onde, na verdade? Não mudou porra nenhuma. Ei, alguém. E Jeff, alguém de vocês quer carne? Tô com carne aqui, só que já tá lotada a bolsa. Mano, eu tô com tanta carne, mano. Queria achar Ué, tá com a cabeça do. uma tortuga, mano. Caralho, cara, correu até com a cabeça do cara. Eu tô com tanta carne que o Dr. Doliro ficaria até brabo, mano. Isso que eu tô percebendo aqui, tô com a cabeça do. Olha, tem outro viado aqui. Mano, achei um bagulho louco aqui, mano. Olha que eu preciso comer, cadê Correio, a. assassino de viados. Olha. Olha lá, Mano, hein? aqui tem muito peixe aqui, mano. Mano, tá chovendo aqui, cacete, peraí. Ó o coelhinho. Mano, Mano, não sei mais nem onde eu tô, mano, só tô vou dar andando. uma balada nesse coelhinho, Só mano. tô vendo teu nome a longa distância aqui. Cara, cadê Ah, ele? Ficou mentira, mano. tranquilo, Lucas? Eu tô num local de pesca aqui, mano. Ih. Eu achei outra vila, Lucas. Espera aí, calma, tu tá pra ali. Sabe se comida estraga no inventário? Eu acho que Não. talvez, mano. Não A sei, mano. pronta. Tá pronta? No inventário não estraga. No inventário não estraga? Então, acho que. Se tiver crua, então acho que não estraga. Acho que não estraga quando te prepara, eu acho. Tem meu lenço já. Tá, agora deixa eu pegar pra comer. Vocês estão com fome? Eu tô bem de cuido, tô bem, Depende mano. na vida real ou no jogo? Pior que eu tô na vida real, tem que tomar açaí ainda. Bora, Simba. Já tá bom, bora. Mano, troquei Não de dá pra. roupa, mano. Não dá pra tirar.
Pra atirar com... Atirar com o quê? Algum de vocês dois tá perto aqui da cabana? Eu tô um pouco perto, mano. Vem rápido aqui, pelo menos pra pegar essa carne, que não tem como eu conseguir tirar da fogueira. Mano, a Jessica falou que o Jeff é homofóbico, mano. Por quê? Sei lá, tava falando que quer matar o viado, mano. Mas quem falou que ia matar o viado era o Correio, mano. Não, o Jeff é homofóbico, mano. Depende da aplicabilidade do viado que tu tá falando. Não? Já, pai. Foi tu que falou, porra, não tem nada a ver com isso, mano. Olha. Lucas, apaga o Void depois, queimou a carne. Queimou nada, mano. Vai comer queimado. Queimou nada, mano. O Correio tá demitido, queimou mano. Queimou nada, mais, mano. Ele não pode mais exercer a profissão, mano. Não. Cara, eu tô sempre calado. Queimou a carne, Correia, mano. O cara quer ficar desperdiçando a carne, sabe por que queimou, mano? Ah, é, com certeza. Com certeza. Mano, onde vocês estão agora? Eu queria achar a tartaruga, mano. Não sei onde eu acho a tartaruga, mas tô procurando, mano. Eu vi uma vez, só uma foto, deve estar na beirada da praia. Ah, é verdade. Jeff, cadê tu? É, mano, olha o nome dele aqui, tá? Eu tô vendo teu nome aí. Lá na casa do João. Mano, eu te falei que eu achei outra vila aqui, mano. E eu subi num bagulho aqui, mano. Deixa eu ir aí. Mano, achei flecha. Achei Lucas. Flecha. Fala, mano. Ele vai virar papacu, mano. Mano, o Jeff é papacu, mano. Ei, mano, pare com isso. No meio do jogo, mano. O maluco não tem nem vergonha essa cara dele. Daqui a pouco ele vai estar se pintando de vermelho, vai estar igual aquele cara do início. Levando criança. O Jeff, o engraçado foi que o Jeff falou, mano, tem um cara vermelho. Eu falei assim, mano, o diabo tá aqui, mano. Pois é, mano, o cara vermelho. O Jeff já tá familiarizado com a imagem do cão já, mano. Ih, caralho. Não é, com isso. Não, eu mano, nunca me esqueço. Mano, tem muito peixe aqui onde eu tô, mano. Tô indo aí. Tá, o que tem eu? Nunca me esqueço de uma vez que tu comprou um alargador verdão. Aquele eu lembro desse alargador verde. Ainda tenho, mano. Ainda tenho. Esse é o alargador pega bandido. Vai ficar igualzinho, só que vermelho aqui no jogo. Eu lembro desse alargador, mano. Eu tava dando preguiça de ficar tirando lá na empresa. Mano, achei um pato. Nossa, merda, perdi meu bagulho aqui. É, meu bem, só tá ficando cada vez mais estranho. Como assim, mais estranho por quê, mano? Opa, uma frutinha aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Mano, perdi minha lança, mano, não acredito. Nossa senhora. Agora tá de fuder, mano. Caí na besteira de jogar a lança pra matar o pato, mano. Mano, achei uma placa de circuito aqui, mano. Eu tô andando há 10 minutos e ainda não te achei. Só tô vendo teu nome. Mano, eu só vim correndo, mano. Como é que eu mato o pato na porrada? Pega um braço no papacu. Tem no galho, tem no galho, tem no galho. Se eu tiver galho, eu vou fazer outro bagulho aqui que eu perdi. Eu tenho. Não, o galho eu tô levando aqui. Meu galho tenho, tá. Mano. Ah, já tem aí. Eu tenho dois ossos. Meu irmão, eu tô acelerando aqui. Meu personagem tá até morrendo de tanto cansaço aqui. Agora que eu cheguei. Dá pra tomar meu água Deus. Aqui nesse. Perdi de novo, mano. Matei, mano, matei a tartaruga. Achou? Pega ela, achei. Mano, no... tem achei, três, mano. Achei minha lança nova, mano. Tem três, mano. Achei, mano. Matador de tartaruga. Mano. É isso, mano. Ah, não, era minha lança mesmo. Achei a tartaruga. Vou matar esse pato se ele não chega aqui na beirada, mano. Olha, tem um monte de tecido aqui. Isso aqui. Olha, uma roupa, mais uma roupa nova. Mano, eu peguei o casco, né? Deixa eu ver. Peguei, mano. Correu, eu tô afastando os patos aqui, correr. Mata ele, correr. Cadê, cadê? Ah, não, eles estão fugindo, mano. Cadê eles? Estão correndo.
Saíram voando. Mano, imagina a cara dos patos olhando, tipo assim, um vulto. Doidinho pra comer. Vai fazer o quê? Peguei, mano. Peguei. Agora a gente vai ter como tomar água potável, mano. Ei, mano. Morra, tu e tua água potável, mano. Mano, Jeff não toca na minha Caraca, água, mano. Tô te falando. Gratuito. Mano, Jeff não toca na minha água, mano. Tu que sabe, mano, eu tô com o inventário só pro peixe. Eita, foi um tiro. Eita, que já foi. Toma, peguei um. Mano, eu acho Pegou que eu comi. Papo? Não, peguei um peixe. Olha o coelho. Ah, não vou atrás de coelho agora. Engraçado que aqui no meio da mata eu tô comendo tudo que é fruta que eu vejo pelo caminho, mano. Eu só vou morrendo, mano. E tem uma que eu comi que eu acho que me fez mal. Não come qualquer uma não, tá? Vai ter que ver qual é que presta. Roda de papacu, mano. Ah, tem uma branquinha aqui pra comer. Que isso, correr? Papo errado desse. Correia quer comer uma branquinha, mano. Porra, mano. Correia chama foto. Essa live aqui não vai prestar, Victor. Já sabe disso, né? Não sabe que tu vai ter que deletar essa parada. Correia xenofóbico, Lucas. Pegamos. Ué? Olha, porque mais uma roupa que eu coloquei já. Valeu. Bora embora, mano. Vai embora, vai embora. Essa coisa é muito rápida, mano. Duvido que tá sentando uma lança nele. Pode subir numa corda aqui, bora ver o que tem aqui em cima. Ô, Rafael, já te peguei o que tinha lá em cima. Nada. Rapariga. Não quebra minha esperança. Tem uma flecha aqui. Onde eu tinha flecha pra ti também, eu peguei flecha em cima. Ah, então pronto, acho que é pra todo mundo. Então já sabe que tem um ar pra fazer. Tem, mano, uma besta. Olha. Não te ofendendo, mas tem uma besta. Pera, tá, cadê vocês agora que eu perdi? Meu Deus, matei o coelho. Achei. Mentira. Chamar o Ibama pra tia. Mano, eu matei o coelho muito no susto aqui. Ah, mano. Tá aqui o espaço. Peraí, vou pegar esse espaço. Ah, se eu vou pegar. A Jessica falou que tu só bebe álcool, mano. Quem, eu? Aham. Uhum. Bateu o papo. Sei lá, mano. Não, o que essa mina sabe que... O que essa mina tá sabendo que eu não sei? Tá ouvindo, Jeff. Faz sentido. A prima dela me coisou, né? Então ela deve ter Rapaz, imagina do que ela falou de ti pra ela. Não, mano, eu falei que o Jeff é gente boa, mano. O único. Ah, até, gente a, boa. Até agora, é, o un, cobrar... até agora o único que eu falei que não prestava foi o André, mano. Ainda bem, né? Não, de rocha, mano. É, mano, bora correr. Tem mais nada aqui pra mim. Mano, tô construindo as. Tô construindo as coisas aqui, mano. Pois é, só vendo o nome do Lucas aqui. Mano, segue meu nome, eu tô aqui na vila construindo as coisas, mano. Olha pra trás, mano, olha, dá um 180 aí, mano. Ah, tô vendo. Tá, isso aqui eu pego um desse aqui, combina com isso aqui, não? Com isso aqui, talvez? Não, com isso aqui, não? Rogerinho, piroca de face defeituosa. Seria bacana se colocasse nesse marra aí. Pô, no rastrão. MC mãe de quem, como é? MC marra, pô, no rastrão, não te lembra? Não, desculpa. Ah. Mas vai se lembrar, dá uma pesquisada aí rápido. Tem que chegar na companhia.
Realmente eu tava longe pra caralho. Eu te falando que eu tava longe pra caramba também, mano. E aí, Lucas? Tá ganhando alguma coisa na OnlyFans hoje? OnlyFans? O que é OnlyFans, mano? Ah, olha o pack do pé dele. Não, mano. Mano, se liga só, mano. Se liga só. Cadê? Cadê? Vocês já chegaram? Olha, eu construí o bagulho aqui. Eu construí o bagulho pra beber água aqui. Ah, tá tomando aqui. Bacana. Mano, achei uma barraca, mano. E eu construí uma armadilha de coelho aqui, ó. Mano. Traz a panela, traz a panela. Mas acho que dá pra todo mundo. Bora lá, Lucas. Calma, calma. Deixa eu terminar de construir essa armadilha de coelho aqui. Falta o que aí? Alguns galhos só. Ah, só graveta. Ah, então eu tenho aqui, peraí. Mano, eu tenho tanto graveto aqui, mano. Fechou, acho. Boa, fechou, fechou, beleza. Acho que o coelho vai aparecer aí amanhã. Tô chegando, ladrão. Mano, tá chovendo aí, mano. Tá, mano. Ah, pera, qual? Na vida real no jogo? Não. Tá. Na vida real? Onde é que tava a barraca? Mano, segue direto nessa direção que eu vim aí, mano. Pegar até galho, que já acabou já. Tá bom, eu dei água dessa merda. Não tem água, tem. Eu não sei se tu não pegou 3 cascas do bicho. Eu acho que eu só peguei um, mano. Os outros droparam, mano. Mano, a fogueira acende na chuva, mano. Então mano, bora formar uma defesa aqui na nossa casa, mano. É, mano, a gente tá jogando The Forest aqui, mano. A gente tá conseguindo fazer as coisas, mano. A gente jogou um pouquinho ontem, a gente só morreu, mano. Ei, mano, mas sério, eu joguei hoje de tarde, mano, o Oxygene, mano, aqui em casa com a Jessica, mano, com a minha namorada. Mano, a gente conseguiu fazer muito progresso no jogo, mano. Foi muito maneiro que a gente construiu, mano. Foi muito maneiro que a gente construiu, sério. Ficaria orgulhoso, mano. Ficaria orgulhoso. Olha, viado, vem cá, viado. É, mano, essa tua live não vai ser monetizada. É comida, rapaz, é comida. Bate embora então. Tá aí, mano. A gente tá jogando aqui, mano. Tá quase caindo. Mais uma porrada. Pronto. É, Lucas. 100% eu te informamos. Tua live não vai ser monetizada. Relaxa, relaxa. Tá de boa, tá de boa, mano. Pô, Lucas, se o corrente vai se arrumar do TPT, mano. Não, não consegui ainda. Mano, bora. Acho que não vai nem rodar aqui. Bora montar nossa defesa aqui, mano. Senão os caras vão. Alguma coisa que eu tô fraco. Eu entendo como é, mano. Tipo, eu não consigo rodar todos os jogos aqui, mas alguns eu rodo, mano. Minha carne não vai ficar pronta, mano. Desisti. Tá na chuva, mano. Olha, cheio de dinheiro. Eu achei dinheiro, eu coloquei na fogueira pra aumentar o fogo. Que posição, mano. Vem cá, vem cá. Vem cá, velho. Toma mais um golpe. Ah, tem que fazer uma lança, não tem como. Mano, será que eu dei uma. Será que se eu der uma porrada com o Tilinga no viado, ele morre? Ah, ele correu, mano. Qual é a lança mesmo? Qual é a outra da lança? 3 ossos e 2 tecidos. Mano, acho que eu vou ter uns. Mano, eu tenho um monte de jogo na Epic também, mano. Tudo de graça, mano, que eles soltam lá, mano. Só vou aguardando, mano. Mas a maioria eu não jogo, mano. Merda, é só 3 ossos? É só 3 ossos e 2 tecidos? Ah, é, mas não é osso do crânio, mano. É osso. Pois é. 3 ossos. Um peixe por isso.
Nossa, aqui tá um lixo, peraí. É o osso. Tô colocando dois. Caralho, isso aqui não ficou muito legal, não, calma. São três ossos, mano. Três ossos e dois tecidos. Ué. Esse jogo tá roubando, hein? Por que tu tá fazendo outra defesa, Lucas? Mano, porque só tem uma defesa de um lado, mano. Eu vou colocar. Eu ia querer colocar aqui, só que eu acho que não tem como derrubar esse tronco aqui, né? Nope. Bora ver. Pera aí. Ah, consegui o escudão. É, não. Pera mano, aí. Tem um peixe aqui, mano. Se vocês quiserem, ele já tá pronto. Beleza, mano. Vou querer. Tá aí, corria. Pera aí. Correr com medo. Já é, mano. Na parazinha, mano. Acho que aqui dá pra fechar, então. Se eu depender do look, ele vai deixar queimar tudo. Ai, Jesus. Mas deixa eu ajudar aqui. Que isso, mano? Vocês estão se dando porrada aí, mano. Desconto tá meu. Lucas, quebra, Lucas. Quebra, mano. Não sei como. Quebra aí, tirei um. Bom, então bora tirar esse daqui. Boa, mano. Caralho. Lucas, tá na hora de eu ficar pra cu, Lucas. Já é, mano. Não, eu tô de boa, mano. Tô de boa, mano. Ih, eu acho que isso aqui... Eita. Esse jogo pensa que eu sou bom da visão. Vai lançar The Forest 2, mano? Eu não sabia que ia sair The Forest 2. Eu não sabia nem da existência do 1. Não sabia que tinha The Forest 2. Me fala naquele dia lá, mano. Deita, garotão, deita. Deita, Simba, deita. Vai logo ajeitar pra dormir. Calma, calma, calma. Calma, tá muito escuro aqui. Ih, escutei uns barulhos já, mano. Onde é que vocês estão? Vai cair na casa? Acho que não, mano. Caralho, caiu um trovão, mano. Tudo alguma coisa? Eu não sei tu, Lucas, mas eu vou deitar, mano. Já tô entrando, tchau. Bora, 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 bora. Tem um cheiro na minha cabeça. Vai, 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 vai. Caralho, tá aqui os caras aqui fora, mano. Botão. Mano, não dá pra dormir ainda, mano. Tá muito cedo, mano. Ai, tem um botão de salve aqui. Mano, os papacos estão aqui fora, mano. Tem que proteger nossa casa, mano. Manda porra. Mano, cadê a fogueira, mano? Tá brilhando? Os caras quebraram a fogueira, mano. Ai, que filha da puta. Ui, que isso? Isso, botão, meteu no meio da gente. Cadê ele? Ligou o rádio, porra. Calma, calma, calma. Mano, eu tô com muito frio, eu mano. Eu também, tô construindo a fogueira, Tá gelando muito. Tá aqui. Muito. Cadê? Pronto. Pronto, chega, encosta aí. Ah, é, tá. Tô olhando a costa. Aparentemente ninguém. Caraca, já tem... Mano, Jeff, já tem gameplay, mano, do The Forest 2, mano. Ele tá falando aqui, o nome do jogo é... É Songs of the Forest, mano. Vai lançar ou já lançou? Não, já lançou, já tem até gameplay. Coloquei um lagarto aí pra me brocar, mano, que eu tô faminto, mano. Ó, come logo aí, que o bicho vem. Melhor que eu não gosto de papo todo meu lado. Deixa eu pegar a corpo desse aqui logo. Eu consigo fazer com a pele do couro. Ah, vai lançar ainda, Jeff. Vai lançar ainda. Eita, papacu. É o correr. Eu comecei a cortar. Jogando fogo pra nós. Joguei. Eu já dei logo uma macetada no Lucas. Você tá só sangue, Jeff. Tu virou mocinha, foi, Jeff. Ih, que porra! Que porra é essa, Lucas?
Mano, nem me bato mais com o Lucas. Cara, me deu porra, ainda quebrou. Mano, eu pensei querer, mano. Tu quebrou a fogueira, mano, é por isso que eu não tô me coisando aqui, mano. Que confusão. Coloca aí, Jeff. Olha a porrada que eu tomei. Coloca, pronto, vou dar só o galho, mano. Coloca o galho aí. Eu vou deixar o papagô te espancar só uma vez, só pra tu aprender com a tua graça. Acendeu? Acendeu, acendeu, acendeu. Acendeu. Pronto, deixa eu pegar aqui uns. Vem cá. Que foi, mano? Que foi? Mano, que eu fiz? Tá, mano, fiz nada, mano, tá doido? Olha, a hora de ser noob foi ontem. Hoje aqui é pra dar de gameplay. Hoje tem que sair gameplay. Não. Por isso que eu não gosto de vagabundo viciado. Jogar uma bisteca. Mano, bora dormir. Ah, é. Acho que agora já dá, eu acho. No fogo, mano. Não, ainda não dá, mas tá quase, mano. Mas você... tá pegando o botão aí? Ah, ele tá sem data fixa o lançamento ainda, mas vai ser pra esse ano, mano. Tá aparecendo o Zezinho? Dá não, falta um pouco ainda. É que ainda não tá escuro, caraca. Deixa eu derrubar essa árvore aqui. É mais escuro que ele. Mano, pelo menos o sol tá bonito, mano. Eu sinto que vai brotar... Cadê o Lucas? Dá mais porrada nele. Mano, tô pegando árvore, mano. Pronto. Olha a árvore, Jeff. Vai cair, mano. Rapaz. Eu tô preocupado se esse isqueiro é infinito ou não. Mano, acho que é, mano. Mano, esse jogo aqui, mano, ele é maneiro, mano. Só que eu não sei se eu jogaria ele sozinho, mano. Eu jogaria com o pessoal, assim. Também tô achando. Mas eu acho que sozinho eu não jogaria, mano. Acho que é legal de jogar assim com... Quando tem gente, mano. Bom, deixa eu ver se já dá pra dormir. Que foi, hein, ainda Simba? Não dá pra dormir. Mano, tá cheio de papaco aqui na praia, mano. Calma. Vou descer arriando os papacô aqui, mano. Tem dois, mano. Deixa eu ir. Ih, tem papacô aqui também, mano. Onde é que tem mais aí? Acho que eu tenho a mina gritar. Acho que eu tenho uma mina gritar aqui. Tá ali. Mano, tem dois aqui. Três. Mais um pé. Ih, caralho. Ai, filha da puta do caralho. Caralho, que susto, mano. Chegar lá já tá morto. Mano, tem muito. Tu não vai quebrar minha casa, não, vagabundo. Tu não vai quebrar minha casa. Filha da puta. Ai, ele deu um mortal. Olha, tem quatro. Toma, caralho. Vem, filha da puta. Toma, filha da puta. Toma, caralho. Vem aqui, vem. Tô batendo na minha casa? Tô batendo na minha casa, sua imundícia? Sai da minha casa, vagabundo. Sai da minha casa, ordinário. Sai daqui, vagabundo. Tô ouvindo um gemido aí de fundo, mano. Corre, tô não tem vergonha pra tua cara, filho. Acabou. Deixa eu com a pequena aqui. Não, o Simba ele só tem uma bola, ele... Eu fui fazer a castração dele, aí só tinha uma bola, então a outra bola deve estar perdida ainda, por isso que ele é só meio castrado, mano. Ele não é totalmente castrado, aí por isso que ele fica assim. Mas quando eu levar o gatinho pra castrar, eu vou levar o Simba de novo pra dar uma analisada nele. Você não tem como arrancar outra bola? É, pra ver se não desceu. Ó, chegou carne. Jeff. Caraca, olha aí. O personagem do Jeff parece psicopata olhando pro fogo. Oh! Tá comendo o irmão dela! Dá tua casa, a casa, mano! Vocês tão batendo na. Tá
Eu vou jogar no fogo também, só. Piranha. Joga no fogo, bora dormir, mano. Acho que já dá agora. Ó, tá saindo o urso já. Já tá. Tô só esperando, tô só esperando. Galera, chegando aí. Beleza, mano. Conseguimos passar a segunda noite. Dois dias, batendo nosso recorde. Pois é, mano. Aí o Simba não é tipo que ele. Ele pode estar no cio, pode estar na vadiagem, até mais. Não é tipo intencional, sabe? Eu já tentei castrar. Mano, vou fazer um molotov aqui. Mano, coloquei um peixinho aqui pra comer, mano. Já que eu tô na fome, deixa eu procurar a coelha aqui. Bora ver se eu coloquei o coelho fazendo uma coisa. Mano, coloquei três peixes aqui, mano. Eu nunca esse negócio do coelho acho que não funciona. Não tem coelho nenhum lá, preso? Nadinho. Ah, então. Bora guardar, né, mano? A água tá mais ou menos, mas eu enchi. Tem que procurar. Ah, pera aí que eu tenho, acho que o. As partes eu comi, eu comi um dos peixes que tá. Caralho, que susto! Beleza, vai encher lá o bagulho. Calma, relaxa, Jeff. Nós já vai. Mano, vocês têm galho aí, mano? Tem. Coloca aqui. Pera aí. Que isso aí? Vai caçar, tô chegando. Caraca, mano, macho alfa da rua. Ih, caralho. Cadê a fogueira? Cadê o bagulho que tava aqui? Eu só apertei o botão. Ué, sumiu, mano. O que que tava fazendo? Eu tava fazendo uma cesta pra gente guardar os ossos, mano, que a gente ia queimando. Deixa eu fazer outro aqui. Aí. Deixa mais um pouco mais aqui no meio. Pois é, deixa bem aqui no lado. Tá aí. Caraca, mano, que estranho. Mano, o gato da Jessica, mano, ele só bate em gato filhote, mano. Fala logo. Covarde, mano, covarde. Sabia que a Jessica tinha um gato? O nome dele é Edilson, mano. Entra em uma outra caverna aqui, ó, do bichinho aí do papacu. Cadê a caverna? Olha o papacu, pô. Caverna já, vila. E tem mais dois papacu aqui na praia. Tá indo correndo ali. Deus, como eu sou ruim de mira, peguei aqui. Tô melhorando. Não, o nome do seu gato é Edilson. Dá até pra salvar aqui. Mano, tem dois papacos aqui, mano. Mano, tem um viado. Dois que eu vi. Mano, tem um viado aqui, mano. Eu vou dar uma balada na cabeça dele, mano. Já tô pipocando papacos na porrada aqui, mano. Eles tão me batendo, mano. Esses papacos tão armados, mano. Cara, ah, eu, tá aqui o papaco aqui, mano. Como assim tá armado? Tô chegando. Caralho, o cara tem cinco braços na costa, mano. É o papacu macho alfa. Toma, filha da puta. Megazord, daí? Matei o papacu alfa. Tô correndo. Vai, pula, seu corno. Pula, filha da puta. Toma, cara. Tu vai morrer aqui. Caralho. Papacu. Toma. Papacu é bom, papacu morto, mano. Eu não consigo carregar. Carregou o macho alfa aqui, Jeff? Não, mano. Cadê ele? Mano, ele morreu por aqui, mano. Ele correu, tu tá marcando outro pouco, tem um papacu atrás de ti, correr. Tá ali. Tem um ali na frente também, mano. Tem a porrada nele aqui, mano. Vem, chega junto aqui, papacu. Tem papacu aqui. Vem, filha da puta. Toma, corno. Mano, chega junto aqui, mano.
Cheguei. Tem um sobrando aí. Pega aí, correr. Pega ele. Já peguei. Eu vou pegar o que tá aqui atrás. Pronto, peguei. Mano, peguei. Tem 47 braços na cabeça desse papacô aqui, mano. Tem, mano. Tem um monte, mano. De braço. Deve ser um chefão, mano. Ah, eu pensei que era só esse normalzão que tinha aqui. O daqui de casa é tipo isso também. Eu chamo ele de qualquer coisa. Caralho. Não, mas o nome do gato dela é Dilson, mano. Caralho, ele é grandão, Jeff. É a Jenny, mano. Tá de sacanagem que eu posso colocar o bagulho na panela, mano. Olha, mano, eu posso colocar o bagulho na panela, mano. Mano, eu peguei... Tem um gol desse aqui? Mano, eu peguei um bagulho... Mano, olha o bagulho que eu peguei dele aqui, mano. Mano, eu coloquei um peixe na panela, mano. Isso, joga o papacão em cima do peixe, cuzão. Mano, vai cozinhar, mano. É tempero, mano. Nada. Caraca, do tempero. Às vezes eu me pergunto se mais a minha não faz, aí depois eu vou. Vem. Mano, esse papacão aqui não queimou. Vem que eu vou te matar com teu irmão agora. Ah, se ele não queimou, ele vai virar comida. Pera aí, cadê ele? Caralho, correu com animal, mano. Peraí. Ele sumiu, ele sumiu. Ah, tá comigo aqui. Correu, carregou o papá. Não, vai dar comida. Não tem viado aqui pra comer, eu vou comer ele. Exatamente, em vez de eu chamar ele de qualquer coisa. Caraca, mano. Caramba. Não, mano, o gato da Jessica, basta tu balançar o pote de ração e ele vem, mano. Enquanto tiver ração dentro do pote... Dois braços. Enquanto tiver ração dentro do pote, ele tá comendo, mano. Tá sendo... Tu me afogueira de novo. Mano, se eu tiver o bicho outro dia, mano, eu vou fazer um... Vou dar o nome dele já, tá o Gambi, mano. Mano, dá o nome dele de Edilson, mano. Mano, é Adalgami. Mano, tem um papacu morto aqui, mano. Caralho, corre, escortejou ele, mano. Correr canibal, mano. Mano. Correr papacu doença. Sumiu. Caralho, tu explodiu alguma coisa aí, correr? Não. Só sumiu aqui o fogueiro lá. Aí o Jeff que tá destruindo o avião ali em cima, mano. Parece um ogro, mano. Tô falando que tá virando terrorista aqui. Nova raça do papacu. Tu colocou? Já pegou? Já pegou a fogueira aí, correr? Pra colocar aí? Ou eu faço? Mano. Meu Deus. Deixa eu ver. Eu não acredito, mano. Eu me vesti de comissária de bordo, mano. Boa. Mano, não é nem meme, mano. Cadê vocês? Olha minha roupa. Chega junto aqui, a gente tá aqui na... Cadê? Eu não, Jeff. Vai embora, Jeff. Oi? Vai embora, Jeff. Deixa eu bater foto. Para aí. Fica parado aí. Vou bater uma foto. Ele manda, mano. Lucas, bate uma foto aí. Pega aí. Tá travando aqui. Pera aí, deixa eu tirar uma foto aqui. Vou mandar. Sempre. Pera, calma. Joga lá no Discord. Joga lá no Discord. Se liga aí, Jeff. Para, fica parado, Jeff, porra. Fica parado. Caralho, careca feio pra caramba, mano. Longo, mandei. Pera aí, só não mandei no Discord porque não tá conectado aqui no, sei lá, WhatsApp. Depois eu mando. Mas já tá aí, mano. Tá muito bizarro, mano. Tá muito bizarro, cara. Né? Mano, meu Deus. Caraca. Eita! A gente vai explorar agora? Todos os gatos têm, mano. Todos os gatos têm esse chama pela ração, mano. Ainda mais aquele sashi, mano. Só, mano, o gato dela não come aquele sashi, mano. Mano, tô comendo um bifinho aqui, mano. Mano, eu nem sabia que dava pra... E correr, vai. É, toma banho e correr aqui, tu tá só sangue, mano. Pra pegar doença, mano. Só gala, mano. Só gala. Mano, não consigo cortar essa árvore, mano. Bicho. Lucas, eu quero que a gente tava conversando aquele dia que a gente lembrou do correr, mano. Ó, tô fazendo o braço do bicho aqui, quem quiser.
Era alguma coisa de uma mina, mano. Natasha? Isso! Caraca! Olha que você chegou. Ah, não era uma garota que você tinha conhecido, que o nome dela era Natasha? Não, mano, que eu fiquei bebendo Natasha até 4 horas da manhã. Que tu ficou o quê? Sozinha aqui em casa lavando o pátio. Como é? Veio pra casa o Yelden, a Arina e uns outros amigos nossos. Aí a gente começou a beber aqui. Eles foram embora 2 horas da manhã e eu fiquei das 2 às 4 tomando uma garrafa de Natasha que ficou. Ih, corria, chega Natasha. Junto aqui, mano. Tu falou que não dava certo, mano. Olha o coelho preso aqui, mano. Tá, e agora como é que pega ele? Segura aqui, minha tora. Pera, como é assim, rapaz? No meu pinto. Como é que eu faço, mano? Eu tenho que matar o coelho, é? Ah, o coelho tá vivo. É, soltou o coelho? Tá morto. Aí tu tava tomando uma garrafa de Natasha, olha o que tu vai lembrar, tio. Não, fui eu que lembrei, mano. Não, eu falei Natasha, o Lucas lembrou, mano. Logo quando eu esqueci já. Sei que tu nunca esqueceu, coelho. Ô, oh, eu vou assistir uma aula atrasada aqui mais tarde, eu volto se você ainda estiver por aqui. Beleza, mano, boa aula aí, mano. Valeu aí por sempre marcar essa presença, mano. É, cara, não sei se amanhã, mano, de noite, mas eu acho que de tarde eu vou abrir uma live. E se tu quiser, mano, tu dá uma conferida, mano, como tá a minha colônia, mano. Mano, foi muito maneiro a evolução que eu fiz, mano. Tipo, foi uma evolução muito grande mesmo, mano. Tá muito maneiro, mano. Mano, eu vou colocar uma panela aqui. Cheio de alimento na panela. Ei, olha aí pra mim. Olhem pra mim aí. Tem uma árvore aqui do meu lado. Deixa eu ver. É uma. Mano, eu não consigo cortar essa árvore, mano. Pois é, isso que eu tô olhando. Pensei que tava bugado pra mim. Beleza, mano. Valeu aí pelo apoio, mano. Boa noite aí, boa aula, mano. Então. Eu não consigo cortar essa árvore, correr, eu já tentei, mano. Mano, tem boia na panela, mano. Cadê? Pera aí. Carregou a partida? Ah, tá aqui. Esse bicho jogou minha panela. Mano, eu nem comi, mano. Eu juro pra ti, mano. A panela saiu, mano. Esse bicho é cozido. Mano, a panela saiu, mano. Eu não comi, mano. E cadê a panela? Mano, a panela saiu, mano! Eu peguei de volta, agora eu tô sem alimento. Mano! Mano, eu juro pra ti, mano, eu não comi, mano. Mano. Calma, gente. Mano, eu vou colocar uma. Mano, chega junto aqui. Toma aqui, Jeff. Toma uma carninha aqui, Jeff. Não, tá. Mano, já pesquei. Já. Não, tá aí. A carne tá no fogo, mano. Se tu não comer, mano, eu vou te matar, mano. Mano, tem esquilo cagando aqui. Assim? Corria tá invadindo a privacidade do esquilo, mano. Opa, não, peguei a pomba no ar, mano. Mano, eu vou atrás do papacu pra cá, mano. Ih! Como é aquele bicho dragão de Komodo? Como é o nome desse bicho? É o largatixa gigante, mano. Se tu matar ela, mano, dá pra tu usar a pele dela como tipo armadura, mano. Cacete, fica parado. Boa só pra te cortar, vai rápido. Mano, ela tá me dando olé, como assim? Matei. Cara. Não acredito, perdi minha lança, como assim? É. Ah, isso aqui é bom, mano. Isso aqui é bom, mano. Eu não acredito. Cadê minha lança? Mano, não peguei, mano. Esse é a quinta lança que o Jeff tá perdendo. Que é verdade, não, mano. Eu mesmo, eu tinha achado ela no fundo do rio agora. Continue contando. Mano, vocês têm galho, mano? Não. Tem muito, mano. Mano, coloca lá na construção, mano. Eu vou fazer um trenó pra Tora, mano. Aí a gente carrega um monte de Tora de uma vez, mano. Opa. Mano, se vocês quiserem vir aqui me ajudar a achar minha lança, mano. Onde é que vocês estão? Ah, achei. Peraí, quem é?
Não, aqui é o Lucas, cadê o. Cadê tu, Jeff? Mano, o trenó tá na nossa casa, mano. Câmbio. Mano, desliga o rádio. Câmbio. Mano, perdi minha lança, mano. Jeff, tu foi na direção do avião? Parada do avião? Não, mano. Olha que não tem nem mapa aqui, não sabe nem M. onde andar. Aparece o mapa, merda. Ah, mano, vou ter que fazer outra, né, mano? E Lucas? Fala, mano. Vem cá aqui. Onde é que tu tá? Pera aí. Tu tá ali, né? Tá aqui. Olho maldito, Pega na mano. cabeça aqui. Vamos, vai pegar na cabeça. Joga no chão aí, corre. Ah, vem aqui embaixo, corre. Deixa eu bater com a cabeça em ti. Tô, filho da puta. Olha uma caverna aqui, corre. Caverna? Acho que dá pra Vai descer. pegar na Olha, cabeça. dá pra descer, corre. Desci. Tu vai morrer aí. Calma. Tá safe? Mano, calma. Eu vou pegar Mano, tem dois um bagulho papacão aqui na aqui. praia. Ih, eu tô vendo uma cabana gigante. Corria, desce aí, corria. Dá pra descer mais, mano, dá pra descer mais. Não, não é questão de descer, você tá safe aí. Mano, até agora tá, mano. Onde é que vocês estão, mano? Uma caverna que eu achei, mano. Consegue Mano, achar não o entra modo? na caverna ainda, mano, pelo amor de Deus. Mano, eu tô descendo, Jeff mano. tá no dedo. Jeff tá descendo. Meu Deus! Caraca, tô vendo o grito daqui. Eu te avisei, mano, eu te avisei. Mano, eu fico cansado, mano, eu vou cair, mano. Avisei, Caralho, mano. mano! Tem um papacu aqui comigo. Mata o papacu que eu tô subindo. Sai daqui, não, sumiu. Te avisei, mano. Eu te avisei, mano. Mano, qual é esse da... O que que tem nessa caverna, mano? Conforme tu vai entrando na caverna, mais difícil o jogo vai ficando. É o lugar dos papacu. Caraca. É onde eles se escondem quando tá claro. Mano, não é? Bora construir uma Mano, tem. proteção aqui, mano, pra bloquear a passagem deles, mano. Sei Acho que lá. isso não rola, não. Mas ele sai por aí? Cadê a caverna? Tá aqui, ó, aqui, ó. Aí no lado, aí no lado. Tinha dois papacos aqui na frente. Aqui onde eu tô, Jeff. Bem aqui, ó, aí tem como tu descer no rapel aqui, ó. Mano, vou descer lá. Mano, tem dois andares, mano, eu te juro. Quando eu cheguei no segundo andar, eu me caguei, mano. Por quê? Mano, os caras, tipo, tem muito, mano. Começaram a gritar, Eu não mano. vou descer, mano. Eu vou subir, mano. Tô Mano, com medo. tem muito mesmo, mano. Eu juro pra ti, mano. Tem muito, mano. Eu tô cagão, mano. Eu fiquei com medo. Mano, Por isso que eu nem desci. Fiquei com medo também, mano. Calma. Mano, eu vou tirar o fone então pra me descer, mano. Caraca. Mano, vou construir um bagulho aqui, mano. Vou tirar o fone, mano. Fecha os olhos e aperta pra baixo. Depois tu fala mano, que tu vou descer, mano. Vou descer. Bora descer. Bora. Tô descendo. Desce, Lucas, desce, Lucas. desce, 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 desce. Bora, se for pra gente Mano, achei morrer. uma lança aqui embaixo, mano. Ah não, é outro rapel. Cadê tu Pera consegui? aí que eu não peguei, ó. Mano, segura pra baixo e aperta shift, mano. Não, olha pra cima e aperta pra baixo. Ué. Mano, tô descendo agora. Eu não consigo descer enquanto tu Meu tá na Deus, corda. ficou muito escuro. Não consigo descer, correr. Tu já saiu da corda? Já saiu. Mano, tá começando a ficar escuro aqui fora, mano. Mano, tá cheio de papacu ali embaixo, mano. Mano, por que eu não consigo descer, mano? Agora Olha eu pra consegui. cima e aperta pra baixo. Agora eu consegui. Mano, ainda não conseguiu ver nada, mano. Mano, segundo andar, Ih, segundo andar. passei do Jeff. Desce rápido e correr. Aperta shift. Ih, pode crer. Mano, é muito alto, mano. Mano, isso tá muito sinistro. Olha pra baixo. Não consigo. Caraca. Cheguei, clã, cheguei.
Quer apostar que vai vir um papaco mutante aqui? Pô, eu tô até pra lá. Olha, tem que salvar aqui, mano. Aqui, mano. Vai chegar aqui, tipo... Ah, se salvar aí dá certo. Mano, dá pro hate aqui nessas caixas. Bora abrir aqui, mano. Caraca. Ih, correia pegou fogo, mano. Eu também tô... Mano, tem um aqui do lado. Ah, tem sinalizador, sinalizador. Meu Deus, é muito escuro. Onde é que sobe? Tu quer subir, co... Ei, Jeff? Não, mano. Ei, tem uma time legal com sinalizador por aí. Mano, vai dar pra dormir aqui, mano. Vai, mano. Pegar sinalizador? Mano, tem mais uma descida aqui, mano. Olha, tem chocolate. Tem mais uma descida aqui, mano. Tem mais? Tem. Mano, eu vou descer, mano. Por que você tá pegando fogo, Lucas? Não é, é uma tocha. Caramba, mano, tô tenso, mano. Isso aqui dá muito... Tô tenso, mano, tô tenso, mano, tô tenso. Mano, eu tô ouvindo uma respiração pesada, mano. Mano, eu mano. Caralho, mano, tem um papaco gordão aqui, mano. Ah, sobe, então sobe, tchau. Tem um papaco gordão aqui, mano. Meu Deus! Corre, Jeff! Ele é gigante! Eu falei que tinha o bicho aí. Não é não, mano, ele foi embora, pô. Não desce de novo. Tem certeza? Sim. Jeff. E se vocês descessem, em cima tem um cara pendurado morto. Uma cena muito feia, caraca. Mano, tem um barco aqui, mano. Mano, olha o papaco gigante aqui na nossa frente, Jeff. Tô vendo, mano. Tá no escuro aqui na frente. Bora matar ele, Lucas. Cadê? Mano, tem um gigante na esquerda, mano. Tem um gigante na esquerda. Meu Deus, eu não tô mal. Caralho! Mano! Fudeu! Pegaram o Jeff! Fudeu! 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 Corre, Jeff! Corre, Jeff! Mano, meu Deus, mano. Mano, o cara deu uma porrada no Jeff, mano. O Jeff foi longe pra caramba, mano. Ele tá subindo? Mano, mano, vem que tu tá outra corda. Vai. Mano, vem, Jeff. Cadê o teclado? Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ele subiu, Jeff? Mano, tô escutando os passos dele, mano. Bora aí fora daqui. Mano, eu tô escutando os passos dele, tá lá embaixo, mano. Mano, o Jeff tomou uma cabeçada dele que ele voou longe, mano, eu juro pra ti, mano. Mano, eu nem tive tempo de olhar, só fui embora. Bora vazar, mano, bora vazar. Eu tô subindo aqui, cara. Vem, Jeff, pra tu ter noção de onde eu tô subindo. Eu tô vendo tudo aqui, mano, vai lá. Mano, eu juro pra ti, mano. Mano, os dois começaram a correr atrás do Jeff, mano. O gordão deu uma cabeçada nele e voou longe, mano. Não era só aquele grande? Mano, tinha mais, mano, tinha mais, mano. Foi muito de nada. Ai, caramba. Mano, que louco. Olha. Eu pensei que já tinha morrido, já tava flutuando pra subir o lixo. O Correia tava lá fora já, mano. Não, o Correia é parceiro, mano. O cara tá morrendo. Ai, caramba. O cara tá morrendo e o Correia tá lá na casa do caralho, mano. O parceiro também foi o Lucas, mano. Mano! Que ficou lindo. É, mano. Mano, eu não dei conta, mano. Mano, o cara deu uma conversada no Jeff, ele voou longe, mano. Não dei conta, mano. Caralho, corre. Sou eu, mano. Ah, quem sabe, né? É cara, é isso, mano. Só porque eu sou negro aqui no jogo, mano. Caraca.
Mano, tá muito de noite aqui já, mano, aqui fora. Meu bem, você perdeu a parte mais engraçada da live, cara. Daqui a pouco você vai ter que assistir, cara. Cara, você não tem noção, velho. Foi muito engraçado. Aquele papo me dá uma cabeçada, mano. Vou abrir aqui a porta rapidão, mano. Ele dá uma cabeçada. Mano, eu jurei que eu tinha morrido, que a tela ficou cinza, mano. Caraca, eu tô subindo na corda e parece que não acaba, mano. Não, pois é, a gente foi na caverna. A gente foi na caverna e, tipo, a gente desceu, acho que quase tudo dela. A gente não sabia se tinha outro andar ainda, mas, meu bem, tinha um papacu gordão, gigante lá, cara. Aí ele saiu correndo atrás do Jeff, deu uma cabeçada no Jeff e o Jeff voou longe, meu bem. Perdeu, mano. Cara, Sai daí, mano. Sai daí. foi muito engraçado, mano. Ué, cadê? Passa as duas aí que botou. Acho que deve ter mais uma, mano. Aqui o Jeff acabou de sair. Medo, ladrão, tá com medo? Mano, faz a proteção aí, Jeff. Quem tem cu tem medo, né, tio? Que foi isso? Jeff, tu te envenenou também? Passou um teu papacu correndo aqui, mano. Pacu, papacu, Cara, papacu. é que eu tô com fome mesmo. Eu também tô com fome, mano. Mano, aquele bicho é Homem-Aranha, ele saiu e foi embora. Nem adianta ir atrás dele. Não adianta o cara, vai ver se eu não vou macetar ele. Salve, mano. Salve, Pugrafa. Pugrafa, mano. Salve, mano. Bem-vindo à live, mano. Obrigado pelo follow aí, mano. Pela ajuda, mano. É, aqui a gente Como é, joga. Jeff? Como é, A Lucas? gente joga de Como é o tudo. nome dele? É Pugrafa, mano. Pugrafa, mano. Acho que é assim. Ih, tá cheio de papacu aqui, mano. Já ouvi, cadê? Meu Deus, o papacu me tomou pra merenda, mano. Eu morri. Não é Mentira, mano. certo. Ih, morreu mesmo, mano. Mano, não creio. Mano, o papacu me levou pra merenda, mano. Falei que o jogo ficava mais difícil, mas Obrigado pelo tá follow aí, mano. A certo. gente joga de tudo um pouco aqui. É, a gente tá brincando um pouquinho de The Forest aqui agora. E. Caralho! Caiu. Eu caí. Caralho, correu. Como filha da puta. Mano, A gente tem que tentar chegar na nossa vila, mano. Deixa esses caras aí, mano. Bora embora. Vou Valeu levar para pelo comer, follow aí, levar mano. para papacu para comer. A gente joga de tudo um pouquinho aqui. Aí agora a gente tá brincando um pouquinho do The Forest. Eu não sei se a gente vai continuar jogando por muito tempo ainda. E hoje é domingo, né? Era pra mim estar descansando. Eu tento fazer live todos os dias, mano. Então, seja bem-vindo aí, mano. Espero que goste, mano. Gamer não descansa. Ei, gamer não descansa. Mano, o Jeff morreu, mano. Tu pegaste tua mochila de volta? Não, mano. Tem que pegar tua mochila, Me mano. dá um pedaço, me dá um braço, me dá um braço, me dá. Olha, tá pegando fogo ainda. Joga, mano. Qual que pega a mochila? Mano, tu tem que ir no lugar que tu morreu, mano. Se tu tiver com as tuas coisas, se tu tiver com a tua machadinha, tu ainda tá, mano, com a tua mochila. Só tô com a machadinha. Dá pra jogar no corpo aí o negócio. Ah, Mano, eu tô tá com preparando chinelo um aí, coelhinho Lucas. aqui, Eu mano. não tô com nada, mano. Bora lá, Lucas. Tu que tá armado. Já vou. Deixa eu só comer esse coelho que senão eu vou morrer, mano. Preciso de comida também, coloca. Ah, tá aí, já tem. Vou colocar um pouco de broca aqui pra gente comer também. Coloquei parte aí de bicho. Tá aí, coloquei também, mano. Só vou Fica me bom. enxugar aqui, senão eu vou morrer. Cara, só tomei uma porrada. O cara tirou minha vida Pior inteira. que foi, mano. Correu, caiu, mano. Morreu direto. Diabo, come aí, mano. Come aí, come aí. Come aí pra gente ir lá, Jeff. Onde foi? Espera aí, bora junto. Mano, minha tela ficou cinza, mano. Minha Do tela ficou nada. cinza também. A minha tá Tá normal, cinza. mano. Será que é a fogueira, mano, que precisa? Não, tô Mano, morrendo, tô acho. morrendo, mano. Morrendo de quê? Vocês comeram carne podre, mano? Não sei. Não sei. Mano, vocês comeram Bora carne de papacu, atrás da minha mano? mochila, mano. Bora atrás da minha mochila, mano. Bora. Tô indo aí Pô, contigo. eu jogo um papacu lá, mano. Tô melhor já, mano. Tô melhor já, mano.
Tu usou remédio no branco? Não, mano, eu não tenho nada, mano. Tô indo atrás da minha mochila. Tô indo aí contigo, mano. Mano, pô, como tu morreu tão longe, mano? Também. Eu esqueci de alguma fonte de alimento aqui pra esse jogo. Mano, já tem a captura do coelho lá, mano. Tá dando coelho lá, mano, no bagulho. É, só que o do coelho, se tu ver, não vai ser suficiente. Caraca, Jeff, como é que tu veio pra cá, mano? Tava com medo, hein, Jeff? Olha, peguei a roupa, mano. Eu não queria a roupa, só queria a mochila. Mas tu pegou a mochila? Peguei. Então... Tá, menos mal. Então bora voltar, mano. Ó aqui, ó, papa com atrás. Isso! Derrubei. Mano, cadê que... Não, eu falei que pode comer a carne, não falei que a carne era boa. Esse vai ter que ir pra fogueira. Esse vai pra fogueira. Não quero nem saber. Mano, o jogo tá dando umas quedas de FPS aqui, mano. Não, esse não é a internet. Fogueira, não, ele vai pra fogueira, só pra dar porrada que ele me deu. Tá. Mano, tá cheio de papapulho na praia, mano. Caraca. Mano, tá dando 3, umas... 4. Mano, é o papapu alfa ali, mano. Tô vendo. Tá com uma lanterna na cabeça, mano. Mano, bora lá, mano. Eu tô com um isqueiro, mano. Caralho. Meu Deus. Melhor atacar ele. Mano, toma, filha da puta. Toma, caralho. Toma, gash, papacu. Toma. Toma, toma. Toma. Toma, caralho. Filha da puta. Tem mais. Vem cá, vadia. Vem cá que eu vou te comer na porra. Ih! Aí apareceu o peito do papacu, mano. É uma papacu a careca, mano. Deixa que eu vou espancar essa mulher aqui. Ai, filha da puta. Deixa que eu vou espancar essa puta aqui. Filha da puta. Tem namorada, vagabundo. Tu não tem respeito? Mano, esse papacu tem uma lanterna? Tem, mano. Como assim, cara? Ei, pega essa arma deles aqui, ó. É a arma que eu tô usando, mano. É uma clava, mano. Tá dando porrada forte, mano. Peguei aqui. Tem uma aqui no chão, aqui na minha frente, ó. Aí, tu já pegou uma. Ela tá cheia, mano. Mano, joga alguma arma fora, mano. Como é que joga fora? Mano, vai na tua mochila. Aperta em cima da arma. E eu não sei, mano. Pera aí. Deixa eu ver. Talvez se a gente colocar ela ali no meio e... Não sei, mano. Fiz uma clava aqui, mano. Boa. Cara, eu tô morrendo aqui. Tá morrendo de quê, Coia? Ah, mano, não eu sei. Já tive uma clava, mano. Mano, a gente tem que chegar e dormir, mano. Mano, eu buguei alguma coisa, peraí. Caraca, mano, tem uma papoca. Ai, filha da puta do caralho, que susto, mano. Você que nem o fusão que tá abrindo a rádio. Rádio com... Ai, licença, bravo. Ah, tá ficando manhã, boa. Mano, coloca os galhos aqui no bagulho da tora, mano. Tem comida aí? Tem comida que eu tô quase morrendo aqui. Tem não, mano. Deixa que eu vou colocar um ângulo aqui pra assar. Caralho, quebrou a fogueira, mano. Mano, a fogueira eu acho que tem um... Tem tipo quantas vezes tu pode usar, tá ligado? Eu vou fazer uma aqui. Faz aí urgente que eu tô quase morrendo. Preciso colocar comida. Aí. Vou pra viado. Eu vou morrer. É o momento que eu tô caindo aqui já. Tá aí, mano. Que isso? Uma fogueira, mano. Mas o fraco, é um gente. Coloca o material, coloca o material. Mano, bora, vai atrás de material rápido. Que bicho, olha. Oxe, cadê os troncos? Vamos, vou pegar aqui, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra montar. Mano, a gente precisa de galho pequeno, mano.
Manda com. Pera aí. Acho que eu tô com pressa aqui, ó. Tô colocando só sua carreira. Pessoal, tô levando a madeira aí pra gente, mano. Mano, derrubou. Ah, que bicho, olha. Ih, tá aí, mano, tá aí, oh, mano. Mano, tá aí, mano. Cadê a carne? Tá aí, mano, tá aí, pô. Carai. Eu não tô conseguindo colocar carne aqui. Mano, eu não tenho carne pra colocar, mano. E eu tô com a carne aqui daquele bicho, aquele tubarão. Mano, né? Não dá pra colocar carne pra essa fogueira só pra aquecer. Pera aí que eu tenho um bagulho aqui. É só um homem que tá dando luta pra ele parar de ser matado. Que aí, mano, tô quase morto, mano. Fazer a fogueira normal. Mano, a fogueira. Cara, tu quebrou a fogueira, Jeff! Porra, mano. Mano, pega um galho aí, mano. Só falta um galho. Mano, faz uma fogueira assim, mano. Não tenho nada aqui. Tô com a carne, pronto aqui pra dar. Mas não tem galho. Falta 4 galhos, mano. Se tiver que pegar o galho daqui. Pronto. Falta 3 galhos, mano. Falta 2 então. Então acho que perdeu. Já tô morrendo já, que a... depois que perde a fome, já perdendo todas as outras estaminas aqui. É só mais um pouquinho, né? Porque eu já tô drogado. Procurando aqui também, mano. Acho que se a gente quebrar isso aqui, dá galho, eu acho. Posso pegar pros galhos, mano. Cara, falta um. Acende aí logo. Bora, bora, bora. Eu tô quase morrendo. Falta tipo frisco. A barrinha vermelha e azul caiu lá pro fim. Eu tô de matar o bicho. Oi? Pronto. Ah, tô vivo. Mixa lá aí. Bom, agora tá nativa. Vamos passar tipo pega. Pode ser que eu coloquei. É. Quem tá fazendo esse negócio aí? Pra que é isso aí? Índia, o que é pra quê? O pessoal vai fazer aquele carrinho? É o carrinho, tá aqui. É o carrinho que tá faltando aqui pra colocar o bagulho. Dá pra gente carregar um monte de touro aqui. Mas tem que pegar o... Quantos faltam aqui, Índia? 10, 11, 12. Falta 12 galhos. Comentei. Vingança, vengeance. Ih, tô escutando barulho de papacu, mano. Papacu me derrubou, mano. Ah não, mano. Vou te vingar. Vou te vingar, mano. Vou matar ele. Cadê com ele. Cadê teu corpo? Ali embaixo, mano. Ah, tá aqui. Caralho, Jeff. Caralho, tem papacu alfa aqui, correr. Qual é esse já? Papacu chefe aqui, mano. Eu vou me levantar, mano. Acho que se vocês chegarem, conseguem me levantar, mano. Toma, deu uma pedrada nele, deu uma. Filha da puta. Aí. Cara, tem uma porrada aqui. Mano, só me deletou aqui. Pera aí. Só te deletou aqui. Toma, filha da puta.
Tá, tá aqui, tô matando, tamo matando ele. Acho que ele morreu. Aqui embaixo, aqui embaixo. Pode colar aqui embaixo. Caraca, ele tem CB nele, como assim, cara? Caralho, correu até muito selvagem, mano. Nada, mano. Como é que tem troca na minha mochila? Tá aqui, mano, tá aqui, aqui embaixo a gente tá. Mano, ele parece que ele é vendedor de. De CD pirata. É, tá por aqui. Olha aqui mais ou menos. Mano, no speak English, mano. My English very, very bad, mano. Olha o Kiski. Mano, tu morreu aqui embaixo, mano. Mano, isso aqui parece aqueles vendedores de lá da feira, tudo equipado. Ajuda. Salve, cara. Mano, tu morreu muito rápido pra esse cara aí, Jeff. Não, foi deletado. Mano, ele me deu transformador no meu. Mano, como é que faz pra como é que faz pra recuperar o. A vida vermelha, mano? A do lado? É, a vermelha do lado esquerdo. Homem, descanso babeado. Comigo eu fui. Assim, de instantâneo foi com remedinho branco, tá no inventário. Mano, tá chovendo muito, mano. Tá caindo água aqui dentro do quarto, mano. Madeira! Lucas, desliga a merda do rádio, cara. Mano, tava gritando, vai que vocês estivessem embaixo da árvore aí. Mano, tava protegendo vocês, mano. Que isso, mano. Mano, nossa escassez de galho tá evidente, mano. A gente não tem galho, mano. Eu tenho estilingue, eu tenho um, só que precisa de. É muito difícil de acertar, mano. Tá louco, é? A minha vida já tá no fim. Caralho, tá tipo isso. Quanto de galho, Lucas? Quanto falta de galho? Mano, okay. Falta um. Deixa eu ver. Falta um. Deixa eu ver. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Faltam 8 galhos. Tô com 6 aqui. Vou testar um negócio, mano. Sai de pé. Mano, minha vida vermelha não aumentou, mano. Então, remedinho branco. Não tem uma cápsula ao lado da mochila no inventário? Ah, tem, mano, tem. Vou tomar, mano. Tomei. Tá regenerando? Aham. Então tá aí. É isso aí, agora não sei como consegue mais. Usei todos os meus pra regenerar o meu. Tô voltando pro galho aqui. Não, tá aqui. Boa, tá aí. Agora é só colocar a tora e tacar de palha, mano. Bora, Luke, senta aqui. Pera aí, calma. Deixa eu ver se eu consigo só tunar isso aqui. Opa. Bora, alguém senta no carrinho aqui. Bora dar um olê. Mano, que bizarro controlar isso aqui.
Bom, vou atropelar o Jeff. Bora, vem, Jeff. Entendi. Não, não. Caralho, joguei fora uma carne sem... Meu. Mano, foda-se. Cadê a carne que tava aqui? Eu? Puta, mano, matei um ponto na flecha. Mano, bora tentar pegar madeira, mano. Já tô aqui, já. Tô até carrinho. Mano, enche, só volta com dois carrinhos e não cabe mais madeira aí, mano. Bora, primeira remessa. Beautiful girl. Tem peixe aqui na beira, mano. Aqui nessa borda aqui, ó. Lucas, pega peixe pra mim que depois eu já vou estar com fome. Já. Mano, o Jeff tá pegando os peixes, mano. E tô pegando madeira, mano. Tu não quer me ajudar aqui, olha? Eu tô cortando. Eu já só vou pegar essa daqui e já vou aí. Já comecei a cortar aqui essa árvore. A Jessica falou que tu tá vagabundo no jogo, Jeff. Pô, ele sabia. Eu tô caçando. E ó, rapaz, o Jeff só tá morrendo mesmo aqui. Ih, cara. Vou correr. Ih, mano. Mano, vou pegar o Simba rapidão aqui e já venho, mano. Que a mamãe falou pra mandar esses bichos aqui. Tomar uma cachaça, cadê a cachaça? Olha, o carrinho até que aguenta parado aqui, bacana. Carrinho nice. Pronto, mano, voltei, mano. O que, é que vocês estavam falando mal de mim aí já? É, é o sindicato. Caralho. Mentira, mano. Mano, nosso caçador tá meio falho ali, mano. Já peguei, mano. Mano, tem como tu upar tuas armas, mano. Upar tuas armas? É, mano, eu tô fazendo isso aqui, mano. Mano, nosso caçador perdeu o foco, mano. Mano, eu tô upando minhas armas, mano. Pronto, agora eu vou lá. Cadê o bagulho? Ih, mano, foi a tua. Deixa eu ir com a cena. Deixa eu ir com a cena. Lucas, olha aí. Qual foi, mano? Cadê? Peraí, cadê? Deixa eu ver, tá ali, né? Chegando aí, mano. Caramba, olha o motora, mano. Bora. Eu nunca te dei nada. Cara, quem tá me jogando Thor aqui? Fui eu que encostei a torrent sem querer, foi mal, mano. Me perdi. Vai. Ah, calma, aguenta. Peraí. Vai, pula. Vai, puxa. Não vai? Ah, então tá de boa. Ih, tem. Pousou um corvo aqui, mano. Deixa eu só dar uma espetada nele aqui, mano. Imaginação nos desenvolvedores. Mano, tem uma cabeça de viado aqui, mano. Correr. Mano, colocar passar um papel aqui. Acho que deve ser esperto. Mano, tô indo lá com... Tô indo lá com... Tô indo aqui pegar o... Já. Já vou aí, já.
Eu não sou o Lucas que deixa queimar a comida. É. Sou eu, sim. Coitado do coelho, não serviu pra nada. Não é nem o coelho, é viado. Tem um pra cá. Ó. É? E Jeff, que foi isso que tu deu? Encheu tudo. Que isso, Chico? Ele tá comendo viado, mano. Não vou nem comentar essa aí. Só, mas o correndo não pode ficar. Correndo não muda esses hábitos dele, mano. Mano, tô sem espaço pra pegar a carta do. Não deixa vazar na live. Mano, eu tenho 3 peixes, 3 pedaços de carne. Aí. É, papacu, papacu, papacu. Cadê? Aqui na beira, aqui comigo. Tem dois. Já vi. Vem, vem. Ai, filha da puta. Vai, arrebenta essa porra. Toma, cara. Na minha costa? Bora. Finalizei isso aqui. Ele caiu. Quase caí. Mata o papacu, mano. Mata o papacu, mano. Pronto, morreu. Tá de boa tu, correr? Vida lá no fim agora. Beleza, mano. Eu vou levar o. Vai lá. Vou continuar apanhando a árvore aqui, mano. Vamos ver o que eu tenho aqui pra curar. Mano, tamo na luta aqui ainda, mano. Tamo na luta aqui, Rony. Mano, a gente foi numa caverna ainda agora, mano, que tinha um papacu gigantesco lá, mano. Gordão, mano. E deu uma cabeçada no Jeff, mano, que ele. Até agora ainda não sabe o que aconteceu com ele, mano. Que foi, garoto? Hein? Lucas, tu viu a parada? Tu viu a parada com o Jeff? Qual a parada, mano? Viu lá naquela hora? A cabeçada que ele tomou? Uhum. Eu vi, mano, eu vi. Depois clipa, depois a gente vai clipar a parada, né? Mas é cuzão. Mano, que cuzão, mano. Foi o correr que foi embora, mano. Eu tomei a cabeçada quando eu olho, o Lucas já tá na cola. Eu já tava lá em cima já. Acho que o correr não chegou nem a terceiro. Correr ficou mano, no andar de cima, correr, mano. Pra voltar lá, mano. Tu tá maluco, tomar o hit kill. Vocês não são de rocha? Não, de rocha eles não são, eles que são de rocha. Pensei que vocês eram bagulho doido. Olha, a Jessica falou que tu apanha de papacu, Jeff. Mano, eu tô apanhando até do Lucas. Ai, caramba. E aqui, olha aqui, tá melhor que ontem, já tem 42, acho que... Já, mano, agora a gente, até que a gente tá fazendo os bagulho agora, ontem a gente tava muito, sei lá. Não, ontem foi aprendizado primeiro, ontem é o dia do Lula.
Hoje tem que sair alguém. Matei um coelho, mas eu quebrei o negócio aqui. Não, não, tu quebrou a jaula ou tu só abaixou o bagulho? Quebrei a jaula. Como foi que tu quebrou, Jeff? Eu cheguei dando uma macetada nele. Mano, não, mano, era só chegar no lado do coelho e apertar que ia pegar ele, mano. Como é que faz a jaula? Vai, aperta a letra B. Achei, ah, já. Pois é, monta aí, mano. Lucas que quase quebra. Mano, a Jessica quase quebra meu pé, mano. Ela tá escrevendo aqui que eu quase quebro meu pé sozinho, mano. Quase que ela quebra meu pé, mano. Que bandeira é essa? Que bandeira? Tem uma bandeira, mano. Aonde? Eu não tô rindo, eu não quero. E ó, dá pra ver uma bandeira. Como que a gente não faz de carrinho, então? Na cabeça do Lucas. É. Por isso que tem que avisar no rádio, pessoal, tá vendo? Quase o Jeff me mata. Mano, que ódio, mano. Bora, sente aí, sente, Simba. Dá, mano, dá pra pilotar, bora encher, bora encher, bora encher. Calma, calma, deixa eu colocar vocês daqui. Olha, mais uma. Cuidado. Tá, mano, o Jeff já trouxe carne pra cá, calma, deixa eu logo colocar então o que já tem aqui, aí eu já levo pra aí, mano. Ué. Ué, por que eu não consigo colocar? Agora eu consegui. É. 54? É, mano, já tá de noite, mano. Mas provavelmente ainda não. Atrás de ti, corria! Tô cego, cadê? Tô cego aqui também. Ai, caralho, vagabunda. Ai, filha da puta. Sai daqui, piranha. Mano, ela diminuiu minha vida ao zero praticamente, mano. Tá, deve estar uns 30% aquele de vida, mano. Ela ainda tá viva, mano. Até que é bonita. Caralho, pega pra ti, quando leva pra tua casa, correr. Quando eu correr, vai comer morto ali, mano. Correr é. Como é que. Quem é que come. Quem é que come bicho morto? Essa parada aí não, mano. Essa parada não é comigo. Correr, né? Mano, bora dormir. Calma, calma, que eu tô morrendo de fome, mano. Tem uma comida aqui, mano, mas eu acho que tá queimada, mano. Mas eu acho que dá pra comer, mano. Mano, correr comeu. Correr pegou a comida, mano. Não peguei, tô aqui do. Ah, é o Jeff que pegou, mano. Eu tô morrendo aqui, mano. Coloca o peixe, mano. Vou morrer, mano. Coloquei, tem dois peixão, mano. Deita, deita, Simba. Jeff pescador. Deita, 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 filhão. Deita, deita aí, deita. Isso. Já dá pra dormir, mano? Já dá, né? Caralho, saiu o telo, ele tinha saído meio. Falta alguém apertar aí, mano. Já pera aí. Tá aí. Aí não. Falta um aqui. Mano, eu tô precisando de colocar pra cadeia aqui, mano. Bora, bora, mais um dia só, mano. Mais um dia, mais um dia. Caralho, tô brocado, mano. Jeff, taca peixe aí, mano. Mano. Sou teu pai não, mano. O Jeff nem terminou de construir o bagulho aqui, mano. Faltou galho, mano. Fala o peixe, Lucas. Mano, pera aí, mano. Esse daqui tá, esse aqui tá diferente do que eu construí, mano. Não, mas. Aparentemente é. Deixa aí, deixa aí, deixa aí, deixa aí. Tá lá o peixe, mano? Tá lá o peixe, mano?
Tem um peixe, um coelho e dois pedaços de carne. Já é, mano, já é, já é. Tem papacu aqui no meio também, mano. Deixa eu caçar. É, mano, essa casa aqui foi a casa inicial, mano. A casa zero, mano. Mano, enchi o bucho aqui, mano. Fala, mano. Delivery aqui pra casa de lanche. Pra casa? Onde é que tu tá? Pra ir? Tô levando, mano. Cuidado, vou tomar uma cloud. Calma, tem mais já. Uns troncos já aqui, deixa eu colocar aqui. Mano, tá sem animal, mano, aqui, mano. É dois viados aqui. Tô por aqui, já sai correndo. Não, tá com a flecha, tipo arco? Não, mano, tô com a baladeira. Eu dou-lhe lançada no cara. Ó, tá aqui o viado, mano. Tá aqui o viado. Vou jogar uma lança nela, mano. Vem aqui comigo. Tá aí, ó. Dá ali. Mano, mentira, mano. Eu acertei, mano. Mano, eu acertei a lança, mano. Matei o viado, nossa. Mano. Nossa, mano, matei o viado aqui, mano. De primeira, mano. Perdi o viado de vista, pai. Corre devagar, não vai. Não vai muito afoito, mano, que eles assustam. Tá aqui. Agachado. Vivo. Oh. É, tô vendo aí. Agora vai correr. Errei de novo. Mano, caiu. Mano, ele entrou na água. Ele entrou na água, como assim? Mano, ele tá correndo aqui na água, mano. Cadê ele? Só ali. Mano, acertei de primeira, mano. Primeira vez, mano. Ele saiu? Saiu. Lucas, sabe o que eu tô te falando? Quem é que tá o quê? Qual foi, mano? Fala aí. Tem que falar no rádio, mano. Senão não dá pra entender, mano. Mano, por isso que eu tô tendo uma botinha. Ih, pensei sem... Mano, pensei sem querer agora, mano. Não, peguei. Olha o bicho andou. Eu peguei. Levar a cabeça aqui, vai que serve pra alguma coisa. Nada, mano. A cabeça é só troféu, mano. Não é nem pra não, fazer um caldo, mano. Um miojo, mano. Mano, eu já enchi uma bola de tênis aqui. Eu enchi o carrinho aqui, mano. Mano, aqui por onde eu tô, mano, tem um viado, mano. Se vocês quiserem caçar, venham por aqui, pra cá, mano. Não, mano. Eu já enchi um carrinho aqui, vou levar, mano, lá pra casa o carrinho de madeira. Demorar um pouco aqui que achei mais negócio de mais malas aqui. Vou levar o carrinho pra lá, mano. Caraca, tem muita mala aqui. E Jeff, achei uma quase, hein? Na área que onde eu tô tem um monte de flecha diferenciada. Mano, o viado tava pra cá, mano, aqui ó. Espera que eu tô virando. Tava pra cá, ó. Eu matei um, aí tinha outro, mano. Por aqui, mano. Cadê, mano? Não te mexe. Não acredito que tu não entendeu ainda, até agora. Ah, mano.
Agora que eu entendi, mano. Tava mirando em mim, mano. É que eu não tava olhando, mano. Eu tava procurando onde é que tu tava mirando. Caraca, o cara levou a sério. Mano, eu tô te falando, é porque tem, mano. Tem, na verdade tem, mano. Bambi, filha da mãe. Onde é que tá, mano? Como é que tu subiu aqui, mano? Sobe, é, eu não sobe, sei onde eu joguei minha. É, subi. Eu joguei meu lado. Caralho, mano, que isso, mano? Perdi de vista meu lado. Isso aqui. Ah, tá aqui. Tô viado. Meu Deus. Acertei. E mano, que cena. Que cena mais triste. Eu não corri, tem uma carta aqui pra não conseguir pegar. Peraí, que eu tô correndo. É, mano, me senti mal agora. Que foi, mano? Tinha dois cervos aqui. Matei um outro, tava só olhando. Corria seu monstro. E o Papacu aqui, mano, Papacu Master. Caralho, o cara é o Flash, mano. Tô chegando de algum lugar aí. Você quem é? Se é o Jeff, você é tu. Cadê aí, Lucas? Mano, ele correu muito rápido, mano. Aqueles processos, né? É, mano. Aqueles processos. É, mano, é esse mesmo, mano. Vendedor de disco. Caralho, mano, eles correram muito, mano. Matou? Dá não, mano. Ele correu, mano, ele correu. Ah, eu vou ter que fazer minha comida, agora que eu percebi, eu tô muito fodido. Pega, tu olha a casa aqui de longe, quase pronta, dá até orgulho. Muito suspeito. Tô indo. Eita porra, sai daí. Cara, ele é doido. Jeff parece psicopata com essa lança aqui. Meu Deus, ele. Pega o combo aí, correto. Não tem não, tem um slot mágico. Pera aí. Cadê ele? Bom, acertei nesse aqui. Tem outro combo aqui, porque. Cadê? Que foi embora na tropa atrás de ti. Ah, tá, que eu. Deixa eu ajudar aqui. Olha, tem carne fazendo aqui de pombo. Carne de uma pombo. Maga aqui pra você. Passei a casa, quanto é que falta aqui? Ó, o Jeff recua aí. Ah, não, não foi pro teu lado, não foi pro teu lado, não foi pro teu lado. Vazou, foi pro outro lado. Pensei que ia cair em cima de time. Falta 20. 24. 21. Caraca, Jeff, tu nem avisa, mano. Não, tô de olho. É o C. É letra C, letra C que coloca. O E tu pega e você coloca.
Papacu? Papacu, papacu, mano. Eu ouvi só um barulho dele. Pra cá, mano. Dando uma olhada só pra ver se eu enxergo. Vou pegar essa tora aqui. Eu tô escutando o papacu aí, mano. Seu cu em chamas. Caraca, gratuito. Não cabe mais nada? Beleza. Bora lá, bora lá, bora lá. Tem mais madeira onde eu tenho. Calma, aqui. Vou voltar com o carrinho, vou voltar. Eu tô voltando já com algumas aqui. Faltam 21, se não me engano. Pega acho que ela é de lá, mano. Acho que tá no chão. Tá quanto? Falta 19, 17, 15, 13, 11, 9. Falta um pouco, mano. Falta um pouco. Já já. Falta 6. Já já. A casa tá pronta, mano. Tem 3 madeiras aqui no caminho. Tem aqui perto do riacho, 2. Olha, a Jessica tá falando que tu resolveu trabalhar agora, Jeff. Eu tô me sentindo ofendido. Tá muito vagabundo, tá vendo? Mano, já tem 4 madeiras aqui no carrinho já, mano. Tem 6. Fechou. 6? Tá aqui. Fechou aqui já. Vai. Leva. Mano, eu ia puxar o estilinho pra dar uma balada dele assim. Fica muito bolado contigo, minha vez ainda. Não, no coelho, mano. Era no coelho que eu ia balar. Ah, tá. Mas eu sei que tu é pouco psicopata também. Que isso, mano. Mano, o Correia tá tão agoniado pra fazer a casa que ele pegou um monte de... Ih, tá aí, mano. Tá pronto, mano. Ah, pronto. Acabou. Pronto, mano. Tá aqui. Casa nova, vida nova, mano. Agora, mano. Olha só, mano. Mas eu venho atrás de nós, mano. Tá, o que a gente faz aqui? Salva. Ainda precisa de madeira. Mano, coloca aí no carrinho, mano. Coloca no carrinho. Não, você tá dizendo que tem algum lugar que precisa de madeira aqui. Acho que é ali, mano. Ih, caramba. Agora fui eu já. Mano, fala alguma coisa aí no rádio, mano. Mano, eu vou deixar esse carrinho estacionado aqui, mano. Mano, a carne tá carbonizada aqui, mano. Caraca, mano, que isso. Caraca, a comida do pombo. Até me esqueci. Que isso, mano. Deixaram a carne carbonizada aqui, bem, mano, cara. Pra me comer, mano. Sacanagem, mano. Vou até pescar um peixe aqui, mano. Ah, é costume ter no comer. Tem um bagulho aqui. Caramba, mano. Vou colocar uma carninha aqui pra me comer. É impressão minha, essa casa já tá torta, já vai se tomar forrada. Não, tá de boa pra mim aqui, mano. Essa daqui tá torta, mano. Essa aqui tá torta, mano. Essa daqui, essa menor aqui, mano. Deixa pra papacu, deixa pra papacu aqui, deixa pra papacu. Deixa pra papacu. Tô indo. Aqui, lambei ele. Perdão, lambei agora. Meu Deus. Mano, vou puxar o xilingue, mano. Vou tentar meter bala neles, mano. Mano, eles andam muito rápido. Toma, aí ela desviou, mano. Desviou, essa daqui tá de hacker, mano. Ih, errei, mano. Errei de novo. Não, tem que acertar, mano. Tem que acertar. Deixa essa vagabunda aí pra mim, mano. Para de cometer o rimo. Toma, dei uma pedrada nela, mano. Olha, tem gemil. Que isso, cara. Ó, o Jeff apanhando aqui do papacu, mano. É, mano, eu ri. Bora, pega pra fazer osso. Mano, o Jeff apanhando do papacu, mano. Eu não apanhei, função.
Ih, a fogueira apagou de novo, mano. Tá ventando muito forte aqui, mano. Cara, mano, tá quebrando a cara. Toma isso, vagabundo. Tá vendo? É, mano. Queima, mano. Queima, mano. Quer tirar onda, mano. Mano, o cara vem me bater, mano. Tô de boa, mano. E aí? Mano, tá dando olé em mim, caralho. Mano, alguém pega esse peixe aqui, mano. Tô indo, mano, tô indo. Caralho, passou muito longe. Tu vai cansar. Toma, vagabundo. Cadê o peixe, mano? Cadê o peixe? Mano, tá aqui na beira do lago. Tô indo aí. Poxa, onde vai parar, mano? Desapareceu, me dá lança, tá bom. Mano, Jeff não tem sorte, mano. Não, mano, tipo, ela tava na minha mão. Aí ela sumiu, como se tivesse desgastado. Mano, a gente conseguiu a casa, pelo menos. Cadê o peixe, mano? Já tava a lança, já. Ah, mano, era a terceira. Ih, mano, tá aqui a lança, mano. Tá aqui a lança, mano. Aonde? Cadê? Aqui, ó. Ué, ela tinha sumido, mano. É a tua poção. Essa aqui, quanto? Cadê? Isso aqui. Eu acho que já tá pronto mais ou menos pra dar uma investigada na ilha, né? Acho que já dá, mano. Já tem casa. Toma, deixa eu matar o passarinho com uma pedrada. Qual é que dá mais dar dano? Uma olhada pela praia. Esse aqui dá mais dano. Esse aqui. É, Lucas, olha aqui, vem cá. Cadê tu? Tô indo, mano. Ali direto, olha. Consegue ver? Deixa eu ver. Tô indo atrás de ti, mano. Olha ali direto. Na borda dali da tô praia. Tô vendo. Tem tipo um bagulho lá pra barco, né? Sei lá o que é. Mano, foi pra cá que eu... Ai, filha da puta. Cuidado quando tu cair aqui, correr. Quase eu vou junto. Mano, foi... Já foi... Tu tá pronto aí? Mano, olha o tanto de papacu que vem ali correr. Cadê? Mano... Fudeu. Vem quatro papacu ali, mano. Do bom, mano. Do bom. Ih, tá correndo, eu tô correndo. Mano, eles tão correndo muito, correr. Meu Deus. Jeff, chega junto, mano. Tô indo pra ti. Jeff, chega junto, mano. Tem que ser rápido, mano. Mano, eu tô sem comida, mano. Tô morrendo aqui. Mano, deixa que eles vão comer a gente na porrada aqui, mano. Vem pra cá, mano. Mano, vai se arrumar? Corre, sai daí, mano. Sai daí, corre. Tá tentando dar susto aqui também. Mano, tem um papacu aqui, mano. Mano. Ih, tamo lá, cara. Pera aí. Dá sequência hoje nesse jogo. Mano. Mano, prende o papacu, mano. Mano. Como tu perdeu? Ele não consegue sair de dentro da casa, mano. Olha o cara, deixou dentro da nossa casa. Ele vai quebrar a casa, mano. Não, da casa não é, mano. Que isso aí? Mano, ele vai me matar, mano. Meu Deus. O cara jogou sinalizador. Perdeu pro papaco na insult, mano. Tu morreu, correu? Tu morreu, Jeff? Vem cá, vagabundo. Não, tu fica se despindo aí, sua piranha. Filha da puta. Lá vem. Mano, vocês querem correr aqui, mano. Descombado. Mano, tô acabando com a raça desse caralho aqui, mano.
Mano, falta só o grandão aqui. Vem cá, não era tu que tava todo confiante? Não era tu que tava todo confiante? Chega junto aqui, meu parceiro. Tu só acha que tu é rápido. Cara, corre muito, mano. Mano, o cara corre muito, mano. Caraca, mano, eu arriei o papacu aqui, mano. As cabanas perto da casa. Tô colando. Mano, eu matei a piranha aqui, mano. Porra, ela vem querer tirar onda pra cima de mim, mano. Falei pra ela que eu tinha namorada, mano. Arrebentei a boca da vagabunda, mano. Deu um tapa na boca dela que eu vou todos os dentes da boca, mano. A live do Lucas vai ser banida, cara. Agora me fala isso, mano. Essa live aí ele traiu ela no jogo. Que isso, mano? Mano, é muito escuro aqui onde a gente tá, mano. Esse cara é mais claro, mano. Abigail que eu diga, né, Lucas? Mano, não conheço nenhuma Abigail, mano. Abigail que eu diga, né, Lucas? Conheço nenhuma Abigail, Jeff. Jeff, entra aqui na casa, Jeff. Bora conversar. Corre aí, fica aí. Jeff, não tem nenhuma Abigail aqui, Jeff. Tem Abigail sim, Lucas. Não tem nenhuma Abigail aqui, Jeff. Tudo bom, né? Chega aí, entra aí, corre. Entra aí, corre. Entra aí, corre. Tô entrando. Caralho, é roubado. Contar um segredo, Corrido. É. Lucas começou a jogar Stardew Valley, que eu tinha indicado. Alô! Aí! Falei pra ele, mano, vou começar a jogar com vocês, eu vou dar ideia na Abigail e tal, porque eu já tinha jogado ideia nela num jogo aqui que eu tinha. Ele não foi, jogou ideia nela, não casou com ela no jogo? Caraca! Tá, mano, notícias falsas, mano. Notícias falsas apenas, mano. Estão querendo me comprometer. Lucas é talarico virtual, mano. Caraca, não tem respeito nenhum. Acho que o menino aqui no chat da Twitch começou a falar Twitch, mas ia dar uma olhada aqui. Mano, peguei a Jessica no outro dia, mano. Comecei a falar, mano, tu é corno agora, mano. Tu é amante, ele casou no jogo, mano. Bora dormir. Ele que é a velha do jogo. Deixa eu salvar aqui no C também aqui. Salvar. Mano, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui na frente. Acho que tá de boa, correr. Acho que dá pra gente continuar amanhã, mano. É, beleza. Não é de nós, irmão. Falou, até amanhã, mano. Deixa que amanhã eu mando aquele cara lá te dar um trato. Não esqueci, mano. Mano, acho que ele saiu, mano. Morreu na hora. Tá, o que a gente faz aqui agora? Mano. Deixa eu só abrir a porta aqui, peraí. Mano, tem que fazer comida, mano, tô morrendo. Pera aí, cadê o... acender aqui a parada. Papacu? Voltei, mano, voltei. Tem carne aqui fazendo. Pega aqui carne fazendo. Beleza, mano, beleza. Deixa eu ver. Deixa ele rapidão. Ih, não tem água, mano. Pra tomar. Não choveu. Mano, essa armadilha que o Jeff montou aqui tá muito estranha, mano. Não pegou nenhum coelho, mano. É diferente daquela que eu montei, mano. Isso é uma armadilha? Isso parece um cara de negócio de guardar. Essa parada aí dá dano? Dá mais dano que o normalzão? Dá, aqui? Essa daqui dá mais dano, mano. Pera aí, já vou trocar, então. Tipo, se tu colocar em cima do inventário do item, aparece lá, mano, a quantidade de dano. Cara, eu vou ter que diminuir o foco desses itens aqui, que eu tô vendo o símbolo do martelo gigantesco na minha tela. Mano, eu só preciso de água, mano. Acho que eu vou tomar essa água daqui do rio mesmo, mano. Pera aí. Meu bem, não tem esse papo de curtir velho, meu bem. Quem curte velho é correr, mano.
Ah, tá. E o que é pra contar é. Pra deixar vazar as paradas aí. Mano, já tomei água aqui, mano. Pois é, né? Tomei um pouquinho de água poluída Lucas, aqui. Lucas, pega aqui. Oi, oi. Lucas, aqui, cara. Onde, Aqui, aqui, aqui. onde, onde? Que é isso, mano? Caraca, tu fez um lanchinho, mano. Caraca, mano, que maneiro. Como é que faz isso, mano? Ah, não, pera. Eu. O colega me mandou aqui, ele falou, pega tipo assim. Tu tá com aquela tipo uma panelinha de alumínio. E fica geralmente perto da pedra, da Ó, o passarinho sentou madeira. na minha mão, mano. Caralho, já tentando bater no passarinho, mano. Olha, galera, eu que tô precisando. Olha, pousou aqui na minha mão, tô bem. Pera aí, calma. Caraca, ele é masoquista. Calma aí, Ah, foi pera aí. bom, foi bom. Ah, tá, já fez espetar ele, mano. Mano, como é que faz pra recuperar a vida vermelha, mano? O teu amigo te falou, mano? A vida Não, essa. vermelha, mano. Não, pá, já dormiu, vagabundo. Ele disse, tipo assim, pega o. Ele falou que só sabe o remedinho, pá. Não sei qual é o outro. Mano, Lucas, pega será que se a o gente colocar uma fogueira dessa dentro da casa, a casa pega fogo, mano? quer testar? Mano, já tá salvo mesmo, mano. É pelo entretenimento. Vou colocar aqui, mano. Olha, tá fazendo comida aqui, vai pegar depois. Esse. Deixa eu ver o que eu tenho aqui pra ajudar logo a montar essa capa aqui. Mano, acho que tá de boa, mano. Deixa eu ver o que dá pra gente fazer aí. Ai, caralho, correr. Tem hora pra ir dormir, correr? Cara, daqui a pouco eu ia jogar LOL com os amigos meus. Jogar LOL, mano? Mobile, mobilezão. Ah, correr, correr. Pensei que você era Caraca, me viciar nessa coisa. um outro homem, Mano, uma partida de 15 minutos. mano. Já acho que eu dou porque não é uns 40 minutos do PC. 15 minutos fica rapidinho, fica bacana. É, a casa não tá pegando fogo, tá safe. Deixa eu ver isso aqui. Ih, a carne lá, caraca, já me esqueci da carne. Mano, já tá preta. Tomar água daqui do rio. E foi? Lavou meu personagem aqui. Foi quando tu vai, tu toma tipo um banho, mano. Não, como é que faz pra cancelar? Aí, cancelei. Armadilha de coelho. Onde é que tu fez ela? No letra aperta a letra B, aí é a última opção. Depois do de mobília, aí tem armadilhas pequenas. Aí tá aqui, armadilha de coelho. Vou fazer uma, mano. Ah, não, aqui é a parte do craft. Ah, small traps. Fazer Caraca, bem. tem uma armadilha de molotov, caraca. Tem, mano. Molotov explosivo. Vai Caraca, fogo. mas eu não consigo uma. Caraca, um barco. Ah, é verdade, eu ainda Uma não olhei casa esse lado. com barco. Pera aí. Cais. Jangada. Casa flutuante. Olha aí, a casa flutuante, docas. Mano, tem uma missão aqui que é encontrar o time. Encontrar o caminho até o sumidouro e encontrar os passageiros perdidos, mano.
Explorar a caverna da cachoeira também tá aqui, mano. É. Uma a gente já fez, já. Explorar a caverna da cachoeira? Em tese, a gente tem que saber o que foi que rolou com o avião. É. Como já mostrou. Deixa eu pegar esse daqui. Será que é? Caraca, a gente abriu. Mano, a gente abriu esse mapa aqui? Que pasta aqui, um gigante que a gente fez agora? Mano, não sei ao certo, mano, mas... Tô olhando... Olha esse campo... Esse campo gigante aqui, hein? Eu tô olhando o buracão, ó. Eu tô olhando um buracão que tem aqui, mano. Será que tem alguma forma de descer aqui nesse buraco? Sempre. É, o negócio é arriscar ter os itens. Mano, tem um... Ai, quase eu caio. Tem um buraquinho lá dentro, mano. Vai cair nessa parada. Opa, culpa. Caraca. Ela quase se joga dentro do buraco. Ah, mentira, vem mano. Vem cá. O cara correu. Ai, seu viadinho. Não, filha tá da puta. Toma, vagabundo. Pensei que tu já tinha caído lá pra baixo. Mano, esse jogo deu uma bugada aqui, mano, mas... Ficou tudo bem, mano. Não, tá... Tá safe. Caraca, a gente limpou perto do avião. Limpou, mano. A gente fez a limpa aqui, mano. Essa parada desse fogueira apagando, parece que vai sumir a qualquer momento. Vou jogar logo um corpo de um bicho aqui. Tô fritando um lagarto aqui, mano. Fazendo um lagarto aqui, mano. Deixa eu lavar esse crânio aqui que eu uso. Cara, é bom deixar salvado aqui essa parte do mapa. Porque ficou muito bom onde o avião caiu. Lucas, vem cá aqui. Tô indo, mano. Bate uma foto e manda pra lá, tá bom? Cadê tu? Caraca! Pera aí. Bate uma foto aí. Vou mandar pra ti, mano. Pera aí. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto. Deixa eu olhar um pouquinho mais pra cima. Vira um pouco pra tua direita, correr. Um pouquinho. Aí, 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 aí. Calma, calma. Deve ter ficado muito louco esse negócio na minha mão. Calma, calma, que o bagulho ficou na tua frente. Tinha um passarinho voando. Pronto, pronto, agora foi. Já? Já, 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 já. Ah, eu não consegui acertar o passarinho. Mano, tô parecendo um pedófilo. Caralho. Que bugou, tá parecendo o que? Corre. Corre, pega uns galhos aqui, mano. Tem uns galhinhos aqui. Pera, cadê tu? Ó, ele tava pra cá. Dando uma última olhada aqui. Tô pegando uns galhos aqui no caminho. E tipo... Tipo uns fungos aqui. É bom aproveitar e dar uma explorada, já tá salvo. Se der alguma merda, a gente volta, seja.
Cara, que preciso de comida já. Nem percebi. Mano, tem algumas coisas É aqui, mano. oficial, na verdade. Tem umas pessoas mortas aqui, mano. Ah, foi aqui com as paradas. A gente, tipo assim, olha, vai abrindo, vai ver se eu acho algumas coisas aí. Ai, cara, comi um cogumelo que me fez mal, mano. Pô, dá pra gente pegar uma cadeira dessa pra gente levar lá pra nossa Eu tô casa, com. mano. Cadeira da boa, mano. Aqui? Essas cadeiras que tem aqui são da boa, mano. Dá pra gente levar, mano. Rapaz. Olha, dá pra salvar aqui. Será que é bom salvar aqui? Não, a gente já vai voltar, mano. Já tá de dia. Melhor a gente Olha, salvar tem na outro casa que a gente caminho agora. construiu. Olha uma fita. Tem flecha aí, mano. Tu já pegou as flechas? Já peguei um monte. Tô com 30. Quer ver? 30. E da flecha dá boa esse daqui, ó. Pera aí, deixa aqui na configuração, vou dar um botão aqui, já tá me irritando. Controles. Tá, por aqui eu já vim, mano. Foi mais ali na frente que eu achei o casco de tartaruga. Aí, só tô atrás de um viado aqui. Não, já não deu. Tô indo aí. Caraca, minha vida tá no fim. Caramba, mano. O último remedinho agora pra carregar. Agora não sei mais como é que carrega. Mano, minha vida tá 40%, mano, também. É, mais ou menos a minha. Não, mas como eu tô tomando remédio, tá carregando, tá indo pros 50. Vou tentar pegar esse esquilo aqui. Amanhã eu vou pra amanhã, vou dar uma pesquisada como é que pega essas coisas Caralho, básicas muito aqui. longe, mano. Isso é um pedaço do avião? O que é isso aqui? Acho que é uma âncora, Ah mano. não, isso aqui é uma âncora. Tem uma panela aqui, mano. Tem uma panela aqui no fogo. Dá pra pegar ela? Peguei, mano. Olha, tem uma fita. Coletei um remédio bem aqui, ó. Corria. Aqui, ó. Vê se tem pra ti. Tem aqui Remédio. uma garrafa. Tem Não, não remédio. é Tem isso. remédio também. Olha o notebook aqui. Ih, dá pra quebrar o notebook. Acho que eu vou só mais esse dia, mano. O Simba já tá miando ali no quarto da mamãe. Ela não vai ficar brava, mano. Não, relaxa, tranquilo. Olha, mano, vem aqui, vem aqui. Cain, cain. Caralho, é o tubarão aqui, mano. Caraca. Pera aí. Ó, dá pra gente cortar a cabeça do tubarão, mano. Tá, deixa eu fazer o que isso aqui. Caralho. Caraca, velho. O tamanho, mano. Tamanho desse negócio. O que você faz o que, macho? Não, tá nem tocando, não tem física aqui. Mas dá pra mexer, olha. Vou arrastar o Jeff aqui, ó. Caraca, o Jeff tá muito pesado, caraca. Ó, tem um bagulho aqui no chão. É pedra. Ó, tem outro aqui. Tem dois? Tem Caraca. dois, você tem que aqui. Meu Deus! Que foi? Mano, eu cortei a cabeça do tubarão, voei altão, mano. Bora ver isso agora. Olha! Ih, caraca. Ah, isso aqui é uma pedra.
Mano, olha ali. Vem cá aqui. Cadê tu? Olha bem ali direto. Onde estou olhando. Tem um barco. Não vai ser. Não, não vou, não. Acho que não vai dar. Acho melhor a gente voltar pra salvar, mano. A gente tá muito longe, mano. Pera aí, agora. Deixa eu só dar uma olhada bem aqui. Onde? Tá, vou subir, vou subir, vou subir. Rápido, vou subir, vou subir. Só pra ter uma noção do que tem por aqui. É uma pedra isso, tô tentando matar a pedra. Eu pensei que era uma gaivota. Mano, tá escurecendo, mano. Se prepara que na volta a gente vai ter bronca, mano. Não, na volta a gente vai estar morto. A gente vai estar morto. Oh, tem uma árvore bonitona aí, mano. Pois é, isso que eu tô olhando aqui. Caralho. Caraca, aqui é muito exigido. Mano, tem uma parada bem aqui, ó. Tipo, um espaço explosivo. Cadê? É explosivo ou é aquela coisa de incendiar? Peraí. Tem um. Tem TNT, mano. Se for, deixa eu ver. É com TNT que a gente explode isso aqui. É, já achou uma parada. Ah, isso aqui já é uma coisa pra gente descobrir, mano. Bora nessa aventura de volta. Não tem mais nada, bora. Bora. Ganhei até uma conquista. Isso, vandalizando ali a dos caras. Mano, eu vou até andando aqui pra recuperar o fôlego um pouco. Acho que se eu tomar. Tem um barco ali, olha. Cadê? Ixi, mano, a gente tem muita coisa pra fazer, mano. Verdade, mano. Acho que esse barco dá pra chegar, mano. Só que já quer tá meio. Agora? Acho que. Mas será que vai estar funcionando? É meio que não. Bora ver esses baús aqui primeiro. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra me comer aqui. Alguma barrinha de chocolate. Esse aqui só restaura energia. Essa aqui. Olha, tem mais coisa aqui no caminho. Simba. Remédio. Tem um remedinho aqui, corria. Tomei o remédio. Olha, barra de chocolate. Pano. Vem cá, vem Simba. Já vou fechar aqui. Ai, caramba. Vai. Ih. Só falta dizer que tem um tubarão aqui na hora de atravessar isso aqui. Tem um tubarão morto ali, eu acho. Caraca, é muito sugestivo. Tem um monte de tubarão aqui no meio do. Caralho, mano, tá muito escuro, mano. Não tô chegando nada, mano. Pega, ativa o negócio aqui, que eu só tô olhando pro chão aqui pra me iluminar. Caraca, não buga agora. Mano, bora tentar voltar pra casa, mano. Não quer rápido nesse barco aqui? Mano, a gente não vai conseguir atravessar, mano. Eu não enxergo nada. Eu acho que vai apagar o meu fogo aí, mano. Vambora. Bora. Já sabe pra onde vir já. Caraca, eu não enxergo nada, mano. Vou direto na direção da casa, mano. É isso que eu tô fazendo. Caralho, mano. Tem. Meu Deus, tô escutando papacu, mano. Papacu, tá tentando teu lado, tá no teu lado. Qual lado? Tô. Bora ficar perto, mano. Só corre. Vai ver a iluminação. Então vai. Caraca, mano. Cara, que muito medo de olhar pra costa e pra cima. E quebrar na porrada. Mano, caraca, mano. Mano, é muito escuro que fica, mano.
Olha, Tá tem um mala bolo. aqui, olha, tem mala que a gente não passou por aqui, ó. Os caras estão na força. Não Tá sei, perto, mano. estão vindo. Vai, corre, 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 corre. Cara, tem um muro enorme aqui, corre. Tudo. Peraí, Aqui pra peraí. esquerda, pra esquerda, pra Vou esquerda, pra comprar. esquerda. Bora pra esquerda, bora pra esquerda. Tá aqui, dá pra subir, dá pra subir, dá pra subir na esquerda. Vem, vem, vem. Caralho, caralho, corre, tem um enorme atrás da gente. Não quero nem olhar, não quero nem Meu olhar. Deus, mano. Mano, o dia que a gente foi. Mano, é um gigantesco, mano. Daquele que deu um monte de braço, tá ligado? Caraca, o personagem tá crescendo. Calma, Ele calma, tá calma. gordo. Vem, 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 vem. Ainda tá? Tô olhando pra ver. Carregar um pouquinho. Bora. Tá, mano, tá. Meu Deus do céu. Caraca, não para, né? Tá aproximando. Acho que aqui no campo aberto dá pra dar porrada. Calma, calma, acho que a gente Se já tá vai chegando. olhar, É, fala cheguei que perto, não cheguei vê. perto. Tamo no acampamento. Tá, Acendi a ali. fogueira. Mano, puxei o bastão, mano. É, tô aqui com ele, sem limitar. Bora, bora, bora salvar, mano. Vou salvar. Será que dá pra salvar? Cadê? Já dá, né? Bora Já. dormir, bora. Caraca, foi tenso agora, mano. Caraca. Vou até salvar aqui na letra C aqui. Vou salvar até de novo também. Mano, foi tenso agora, mano. Pronto. Pronto, deixa pra amanhã É, o melhor a gente resto. deixar pra amanhã, mano. Como é? Só sair aqui do game, É, do cenário? só sair. E a gente já salvou já. Peraí. Caraca, mano. 2 horas, quase 3 horas jogando Peraí, só foi esse jogo, top. mano. E o tempo passa, não percebe, cara. É, mano. De voa agora jogando, mano. Mas foi muito Vou sair já, falou. bacana, foi maneiro, mano. Foi maneiro. Deixa eu ver aí. Saí do jogo já aí? Já saí, mano. Já saí. Ah, então beleza. Mano, vou finalizar a live aqui e vou me puxar, mano. Não, beleza. Amanhã a gente Valeu, joga, boa mano. Eu vou te noite pra mandar você aí. mensagem aí. A gente conversa. Beleza. Fechou. Boa noite aí pro senhor, mano. Até amanhã. Boa noite. Até Bom amanhã também. descanso, Valeu. mano. Qualquer coisa, manda mensagem, mano. Tudo certo. Bom, pessoal. Essa foi a live de hoje. Ai, foi uma live mais longa do que eu esperava que fosse. Ai, tô cansado, cara. Ai, obrigado a todos aí que deram uma moral pra gente no chat. Obrigado aí aos follows novos. O Pub Grafa, né? Pub Grafa. Queria agradecer aí o novo follow. Valeu aí pelo apoio, mano. Espero que se divirta aí com a gente nas lives. Já faz um tempo que eu comecei a fazer live, eu tô dando uma upada no setup, então eu pretendo trazer coisas novas pra cá, pretendo melhorar. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da live. Quem quiser assistir a live completa, eu vou estar deixando ela no YouTube. Eu sempre tô informando pelo Twitter quando tem vídeo novo, quando vai ter live. Sempre tô informando por lá, então se quiserem, vocês podem acompanhar por lá, que eu tô sempre informando. E vou ficando por aqui, pessoal. Uma boa madrugada aí pra vocês, pra quem fica. E uma boa noite, pessoal. Fui.